Fala pessoal, beleza? Bom dia, bom dia. Deixa eu ver aqui se está tudo certo com o meu áudio. Só um segundo, vamos testar. Acho que agora está melhor, beleza? Vamos embora então. Vamos lá começar o nosso dia de sala ao vivo da corretora Nova Futura. Quem puder deixar o likezinho aí para fortalecer o nosso trabalho, eu já agradeço, tá bom? Fala, Cláudio, bom dia, Weiner, grande Edu Pires, Fábio, Osmar, Wilson. Bom dia para quem está começando em mini índice dólar, qual material vocês recomendam? Vamos lá, Wilson, a gente tem alguns vídeos no canal da Nova Futura que dão uma força aí para quem está começando. Recomendo ler um pouco sobre análise técnica, análise gráfica, price action, tá bom? Eu acho que vai ser interessante, tá? Sexta-feira aí também deve sair um material legal. Fala, Osmar, beleza? Qual a expectativa para o dólar hoje? O dólar ali a princípio escorregou bem forte no dia de ontem, querendo estourar a bandeira de baixo para baixo ali. Vamos ver se ele tem força para romper os 3845 lá embaixo, tá? Lembrando, pessoal, hoje aí troca de letra para quê do índice? Tá bom? Então a gente deixa de negociar o índice M e começa a olhar o índice Q, tá bom? Rolagem aí do contrato, índice que vence aí todo mês par no, na quarta-feira mais próxima do dia 15, no caso hoje, dia 12 de junho de 2019, tá bom? Pensei também em começar também acompanhando os calls aqui do vídeo, acho uma boa. Fala, Wilson, acho legal. Lembra só, se você está no começo, comece pelo simulador, tá? Não comece pela real, não. Comece pelo simulador, tem muita coisa para aprender, tá? Para você evitar fazer besteira aí no começo, tá? Fala, Oswaldo, beleza, bom dia. Boa, que bom ver você aí de novo. Fala, Elenício, bom dia. Madison, Horácio, Jorge, beleza. Rodrigo, João, grande Johnny Goya. Fala, Nicolas, beleza, Xará. Fala. Valeu, João, obrigado pela força aí. Fala, João Luiz, Cláudio Henrico, Paulo César, Pedro, Leandro, Luiz Gustavo, Diogo, Gilmar. Deixa eu ver quem mais. Fala Daniel Lima, Sidney, Fernando, Matheus. Gostaria que explicasse sobre o leilão de abertura. Quais os pontos que são analisados para tomar decisão? O preço do dia anterior, se é gap de alta ou compra? Se... Não. Na verdade, sim, são os preços. Existe uma análise do fechamento do dia anterior para você ter uma noção se o gap é de alta ou de baixa, mas a principal análise que eu faço, Daniel, é de oferta e demanda, tá? Então, eu olho lá se tem mais gente querendo comprar, mais gente querendo vender, faço uma análise de oferta e demanda e a partir disso eu opero, tá bom? Fala Paulo Sérgio, bom dia Giovanni, grande Carlos, Rafael Siqueira, André, Leandro, Gilmar, Beto Elias, fala Mr. T, Roosevelt, grande Gilberto, João, Felipe, Trade Pro, Max Trader. O Trade Pro vai ter mais recursos do que o Max Trader, tá, Carlos do Sul? A grande diferenciação aí é a questão dos recursos, né? E tem a questão da interface gráfica, né? Gráfica. Eu gosto um pouco mais da interface gráfica da plataforma da Nelogica. Mas o Trade tem ótimos recursos também, tá? Fala, Carlos Roberto, bom dia. Fala, Priscila, beleza? Bom dia, Danha. Fala, Rafael, bom dia. Bom dia, Luciano. Fala, Heitor. Sim, o INQ19, Wilber, André, grande Guima, Paulo, Cash. Haroldo, Denis, Henrique, Paulo Marques, Wilson, Vinícius. Adriano, complica, né? Complicado, às vezes é muito mais uma questão nossa de cabeça, tomar cuidado, tá bom? Fala Rafael, bom dia Samira. Fala Luciano, Aguinaldo, bom dia, grande Pedro. Fala Maria. Obrigado, Maria. Obrigado. Fico feliz que você tenha gostado. O Rosa arrebentou ontem, né? O Rosa pegou uns 9 trades na sequência sem tomar stop. Foi lindo de se ver mesmo. Eu tomei um stopzinho. Faz parte, né?
É, hoje bate os 100 mil, o Ibov? Bem provável, hein? Bem provável. Tá bom, vamos ver. Rompeu uma bandeirinha de alta e tá querendo continuar para cima, né? Fala, Kabum, beleza? O dólar não. Dólar não é o quê, não? Só o índice, tá bom? O dólar ainda é o N, tá, Beto? Lembra, o vencimento do dólar é só nos fim dos meses, tá? O dólar é mensal, vencimento todo fim de mês. O índice, que o vencimento é bimestral e na quarta-feira mais próxima do dia 15, Beto, tá? Sem confundir. Fala, Kátia, bom dia. Rodrigo Teles, bom dia. Fala, Flávia. Sobre o seu projeto. Vamos lá, Flávia. Eu tenho um projeto com o Ross, que é um centro de treinamento para traders, tá? A gente dá treinamento prático e presencial para os traders, para quem quer ser trader ou para quem já opera e está com alguma dificuldade e quer se desenvolver. Então, eu vou deixar o meu e-mail, nosso e-mail de contato, tá? E o nosso site aqui no chat, tá aí no chat, contato@onyxtraders.com.br, Onyx com Y, tá bom, Flávia? Lembrando que esse é um projeto pessoal meu e do Ross, não tem ligação direta com a corretora Nova Futura, tá bom? Boa, Oswaldo, parabéns. Fala, Luilton, beleza, obrigado. Contrato novo, eu vou ficar de olho aqui, ó, no, na liquidez, mas bem provável que daqui a pouco já entre lote no Q, tá? Se tiver muito fraco assim o Q, eu posso operar o M ainda, tá? Vamos ver. Tá bom? Por isso que eu deixei os dois contratos aqui, tá? Fala, Maciel, beleza? Marchiori, bom dia. Lucas Lima, Andrei, Diogo. Vamos ver, a princípio o dólar deu uma escorregada, né? Tem que romper essa região do 45 para baixo para ele continuar, tá, Carlos, pelo diário. Fala, Cláudio, bom dia, Marco Antônio, Diogo. Ah, sempre pode, tá, Diogo? Sempre pode influenciar. Fala, Orange, bom dia. Fala, Fabrício. Bom dia, Fausto, Sérgio, Fabiano, Gilson. Esse suporte vocês têm na sua tela manualmente. Eu coloquei manualmente. Manualmente, tá? Pouco lote no Q ainda, no Q cheio, tá? Pouco lote, vamos ver. Luiton, 102 mil? Estranho. Tá bom. Estranho. E plataforma web, não aconselho. Por favor, se puder desligar o Caps Lock, eu agradeço, tá? É, fala bom dia, Herman, Wesley, Enzo, Ederson, beleza, Anderson, Berserk, bom dia, Kleber, bom dia, JDC, de nada, Flávia, Franklin, Renato, Bernardo, Ana Flávia, Luiz Cláudio, Juliano, José Francisco, sim, bem provável que o Q já esteja com mais liquidez. Vamos ver se o cheio do M ainda tiver muita liquidez, a gente pode pensar em operar até o M, tá? Mas a princípio eu quero ficar no Q. O mini do M tá muito fraco, tá? O mini do M tá muito fraco. Eu vou ficar no Q mesmo, tá? Eu vou ficar no Q mesmo. Mas vamos ver se entra mais lote no cheio, tá? Ainda não entrou. Fala, José Aparecido, Alan. Vou operar o Q já, o novo, tá? Márcio Santos, Anderson, Daniel, Aldo, Carlos Antônio, Ronan, Rogério, Guilherme, Sam, Edgar, Jair, Armani. Rafael, Marcelo, Trading Hugo, Armani, Luilton, beleza, JFA, Carlos, Hugo, Lucas, Ricardo, Cristiano, sempre com ordem oco. Pessoal, eu não operaria leilão de abertura sem ordem oco, tá? Fala, bom dia, Rafael, José Francisco, Marques. Porque, Sidney, o Q vence só daqui a 2 meses e o M está vencendo hoje. Então, a gente tem uma questão de juros embutido aí, né? Tá? Fala, Daniel, bom dia. Osmar, José Constantino, Guilherme. O view up do fechamento, ah, não considero tanto, não, tá? Porque hoje o M, hoje o M ainda é válido, tá? Eu não uso a série Futura para ver, tá? Bom dia, Roger. Bom dia, Thiago. Bom dia, Mário.
Ordem eu, ordem cancela a ordem, tá, Giorgio? É uma ordem que você coloca no mercado com alvo e com stop loss definido. Se pegar o stop loss, ele cancela o alvo. Se pegar o alvo, ele cancela o stop loss, tá? Tá no leilão de abertura, não consigo explicar de maneira mais prolongada, porque senão eu corro o risco de perder o leilão. Fala, Léo. Ah, o Q vai vencer só daqui 2 meses, tá? O M vence hoje, então ele já tá. O N, desculpa. O M já vence hoje, então ele já tava olhando o índice futuro já, né? O da próxima letra, tá? Fala, Jonas, Rodney, Carlos, Rafael, Jorge, Jonas, Thiago, Mônica. Pessoal, vamos ficar de olho agora no leilão, senão eu vou perder o leilão, tá? Querendo abrir na região dos 99.500 com um gap de baixa. Não sei porque está sem meu livro visual. Com um gap de baixa no 99.500. Tá, o cheio já abriu sem teórico, pessoal. O cheio já abriu sem teórico. Faltando uns 20 segundos aí. O mini querendo abrir no 550. Tô de olho aqui para ver como que o mercado vai exportar. Pessoal, vou colocar uma compra no índice. Eu tô querendo comprar o índice até o 555. Tá bom? Tô querendo comprar o índice até o 555. Passou, foi até o 600. Eu tô de olho para ver. Ainda tá no 55 minha ordem. Vou cancelar minha ordem, tá? Vou cancelar minha ordem. Fiquei de fora, pessoal. Fiquei de fora, o mercado foi, deu parcial, teria dado parcial, né? Tá? Eu fiquei de fora, tá bom? O dólar mini já tá aberto e o cheio tá fechado ainda. O cheio tá brigando na região dos 60. Eu tô de olho no dólar ali, o dólar querendo abrir na região do 61. O dólar querendo abrir na região do 61,5. Pessoal, eu vou tentar vender o 64, tá? Tentar fazer aqui um trade mais rápido no dólar. O meu stop eu vou deixar no 66, tá bom? Eu tô vendendo o dólar por conta da arbitragem do dólar. O dólar brigando na região do 62,5 cheio. O mini tava lá no 64. Vamos ver, eu tô vendendo no 64 com stop no 66, tá? O cheio querendo abrir no 62,50. O cheio querendo abrir lá no 62,50. Vamos ver se pega minha parcial. Se pegar minha parcial, eu vou colocar o meu stop. Tá enrolando. O cheio querendo abrir às 9,243. Vamos ver se pega no 63. Ou no 62,5, minha parcial, desculpa. Tá enrolando, não tô gostando, pessoal. Eu vou zerar aqui no game, tá? Eu zerei no game porque tá enrolando, eu não tô gostando, eu zerei no game, tá? Eu zerei ali com um gamezinho pequeno, mas zerei no game, tá? Tava enrolando muito. Tá bom? Tava enrolando muito. Tava enrolando muito. Vamos lá. Não sei se alguém pegou o índice. Dolinha aí, peguei um ganhozinho curto. Cheio tava sem lote, tá? Acabou. Cheio tava sem lote, o índice foi embora. Tá? O índice foi embora. Uma pena que eu perdi essa compra, hein? Uma pena. O teórico deslocou no finalzinho. Eu tinha pendurado no 555. O teórico correu para 600. Eu não quis acompanhar. O mercado abriu e foi embora. Foi embora. Tá bom? Bom dia, Rodrigo. Sim, já estou operando o quê? Tá bom, Rodrigo? Fala, Kátia. Beleza? Pegou a compra? Pegou? Boa. Show de bola. Parabéns, galera. Parabéns. Tá? O dólar lá, pessoal. Eu já saí com alguém. Opa.
tá? Saindo gain ali no dólar. E vamos ver. O índice dando uma estourada para cima, querendo vir ali fechar gap. Fala pessoal, então voltei. Vamos lá. Fala pro Constru, Dan, beleza? Tem rolagem hoje no índice, né? Tá, o índice aí, tá? Vencimento do índice, né? Fala, Rafael, já falei, beleza. Quando vai ser o próximo curso, Adailton? Turma de julho já está esgotada e turma de agosto eu acho que tem mais duas ou três vagas, só deve esgotar. Em breve a gente tem que abrir já a turma de setembro, tá? Porque já está tudo esgotado, tá bom? Então, próximo curso com vaga em agosto só, tá, Adailton? Vamos ver. O índice segurando aqui nessa região. Eu tô de olho. Uma pena que não pegou minha conta, hein? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui no índice, tá? Fala, Gustavo Pérez, bom dia. Boa, leilãozinho, parabéns. Fala, Paulo Max, Roberto. A tendência é o mini dólar cair. Vamos ver, a princípio, o mini dólar ali. Tem que testar para cair mesmo de verdade forte. Tem que romper a região lá debaixo do 45. Vamos ver, a princípio, como que ele vem. Tá? Boa, Daniel. Sim, o Inquê, Roberto. Já alertei várias vezes aqui durante a live. O Inquê, tá? Fala, mundo. Boa, obrigado. Bom dia, Marco. Quem puder dar like, pessoal, eu agradeço, tá? Ficar de olho, tá? O índice ali, então, brigando. O dólar também, ó, brigando bastante nessa região, entre o 63 e o 65 ali. Fala Daniel, bom dia Cardoso, bom dia Rafael. Fala Daniel, qual plataforma eu recomendo? Eu recomendo o MaxTrader para quem está começando, tá? Fala Roberto, beleza? Sem problemas, Roberto, sem problemas. Normal, Roberto, diferença entre o M e o Q, tá normal, tem juros embutido, tá? Vocês têm que ter noção disso daí, pessoal, tá? É normal os contratos terem diferença de preço, tá bom? Fala Rafael, bom dia. Fala, Clécio, beleza? Se fiquei no ajuste vendido no IM, você está vendido no IM, né? Se fiquei no ajuste vendido no IM19, hoje você acorda vendido no M19. Toma cuidado que hoje é vencimento do M e daqui a pouco a liquidez morre e você não tem ponto de saída, tá? Fala, Rafael, beleza? Bom dia, Arnaldo. Quando puder, dá uma explicadinha no lance de BidAsk. Vamos lá. Bid é o melhor preço de compra. Então, se você for ver o livro de ofertas, Bid é o melhor preço de compra, no caso 760. Ask é o melhor preço de venda, no caso agora mudou para 770.
tá? Se você comprar no BID, você entra na fila desse cara aqui, ó. Você vai entrar nessa fila. Se você comprar no ESC, você vai agredir essa fila aqui, tá? Mas é limitada a esses preços. Então, quando você clicar compra ESC, você compra nesse preço aqui. Você não vai poder comprar, tipo, comprar mercado que você varre o book, tá? Então, BID é o melhor preço de compra e ESC é o melhor preço de venda. Bandeira no índice. Para mim, deu uma desconfigurada na bandeira aí do índice, mas vamos ver, tá? Vamos ver. Mesmo assim, tá com uma cara bonita esse índice aí. Dependendo de como fechar esse candle aí, eu tô pensando em colocar uma compra gatilho aí, tá? Pessoal, se o índice rompeu 830, 835 eu vou comprar o índice, tá? 835 eu vou comprar o índice. A minha parcial vai ficar ali na região dos 940, tá bom? E eu vou tentar deixar ali um stop de mais ou menos 110 pontos, tá? No 725 vai ficar meu stop se pegar minha compra no 835, tá? Retomando aí para cima para o fechamento do gap, tá? Minha parcial lá no fechamento do gap, perto do ajuste, tá bom? Vamos ver se rompe aí para cima. 835, eu compro o um índice aí. Fala Célio, fala apenas Alexandre, beleza? Fala Samuel, bom dia. Naldo, beleza? Onde posso fazer estudos do mercado? Naldo, nossa live está todo dia aí ajudando todo mundo. A gente também tem vários vídeos no canal da Nova Futura no YouTube, tá? Se quiser fazer um curso prático e presencial, eu e o Rosa a gente tem um projeto. Calma aí que vai dar entrada. Deu entrada, pessoal. Stop ali no 725, tá? Eu e o Rosa, a gente tem um projeto que é um centro de treinamento para traders, tá? Contato arroba onyxtraders.com.br ou pelo site aí onyxtraders.com.br. Beleza? Fala Samuel, beleza? O Emerson, Max Trader não é gratuita, tá? Ignacio, mas custa R$ 60 por mês, mas se você fizer R$ 60 de corretagem, você não paga. Existe conta de simulação, mas ela também precisa ser contratada à parte, tá bom? Exato, Cabum, exatamente. Contrato futuros com vencimento em meses diferentes, o valor futuro é diferente, né? As pessoas não esperam que o contrato futuro se encerre em meses diferentes com valores iguais, né? Vamos lá, 940 é minha parcial lá em cima. Fala, Evaldo, bom dia. A gente se sentiu sim o suporte lá embaixo, né, da abertura, tá? Tá querendo vir pro fechamento de gap, 940 a minha parcial, tá? Ah, o que vence daqui 2 meses, né? Tem questão de juros, né, pessoal? Lembra, mercado financeiro. Se eu pego um dinheiro de alguém hoje e eu vou repagar para ele amanhã, tudo tem juros, né? Ninguém fica com dinheiro de ninguém de graça, né? Então, se você está fazendo uma operação que você vai colocar dinheiro e está esperando depois receber o dinheiro de volta só daqui 2 meses, cara, você vai exigir pelo menos juros nisso daí, né? Tá. Fala, Rafael, beleza? Valeu. Bom dia, Samuel. Obrigado pelo like. Dá para cravar que o mercado está comprador com tendência, sim. Com o mercado a princípio comprador, né? O mercado a princípio forte, sim. Tá bom? A princípio o mercado é forte. Vamos ver. Vamos ver se vem pegar nossa parcial lá. Tá? Demorando. Fala, grande Wesley, beleza?
Novo contrato, sim. Tem montagem de posição, sim, Kabum. Tá? Tem rolagem. O que é compra gatilho é uma compra que você só compra se o mercado bater naquele preço, né? Então, por exemplo, se eu falar, ah, eu quero comprar só quando bater no 100 mil. Se você não colocar como compra stop ou compra gatilho e clicar compra agora, compra 100 mil, você vai comprar no preço que está negociando. Agora, se você quiser comprar só quando o mercado bater no 100 mil, aí você tem que colocar como compra gatilho, tá bom? Fala, Renê, bom dia. Fala, Wilber, bom dia. Luiz Cláudio. Fala, Thiago, assim, ó, pimenta. De vez em quando a gente pega uns, né? De vez em quando a gente pega uns, tá bom? Fala, Paiva, bom dia. O que, tá? É que. Aqui tá meio feio, aqui não dá pra ver, mas tem um tracinho ali, é que, tá? O que 19. Bom dia, Humberto. Fala, Rodox, Enigma, bom dia. Adonai, Cris. Hoje eu opero o que, tá, Marques? O dólar tá querendo agora dar uma movimentada, né? O dólar querendo dar uma escorregada agora, tá? Mas um pouco mais travado o dólar, sim. Vamos lá, ver se vem pegar nossa parcial lá no 940, pessoal. Tô esperando romper a máxima. Nossa, veio até o 930. Veio até o 930. Vamos ver se pega agora. Vai pegar, vai pegar. Vocês que estão zerando na minha frente, né? Mancada isso, hein? Pessoal, vou trazer o stop um tick da entrada, porque ele tá muito perto da minha parcial já, tá? Aí, parcial feita, pessoal. Stop ali no preço de entrada, eu vou deixar no 835, tá bom? E vambora. E vamos surfar essa onda de alta aí do índice, tá? E vambora. Parcial feita, dinheiro no bolso, segundo trade do dia, segundo com gain. E vambora, né? Colocar dinheiro no bolso aí. Falaram, bom dia, beleza? Uma pena. Bom dia, tô comprado, fiz parcial 940, Glender. Beleza, Cardoso, Marchiori, bom dia, Adam. Dia de rolagem no índice, pode aumentar a volatilidade? Sim, Paiva, tá? Pode aumentar sim. Gostei da Tulet comprando ali. Vamos ver se ela continua comprando ali para o índice, de repente, estourar esses 100 mil, tá bom? Pô, deixa meu loss aí, Carlos. Agora já não é mais stop loss, né? Agora é stop gain. Qual é a mínima do WinM19 no seu gráfico? Mínima do WinM19? Você quer do dia ou você quer do contrato todo? Se for do contrato todo, é 89.625, tá bom? Do contrato todo. Se for a mínima do dia, é o 98.665, tá bom? Fala, Cristiane, bom dia. Fala, Reginaldo. Valeu, Fábio. Fala, pegou 930. Vocês estão zerando na minha frente. Eu fiquei de olho ali. Ainda bem que me tirou 940, hein? O meu abriu com gap de alta, Wando. Cara, nem na letra passada não abriu em gap de alta. Não sei não, tá? Wando, não sei o que aconteceu aí não. Tá, não vejo gap de alta. Cuidado para ver se seu gráfico não tá invertido assim, ó. Tá? Porque não teve gap de alta, não. Fala, Márcio, bom dia. VUC 3. VUC 3. Parece um pouquinho invertido, querendo retomar para cima. Tá? VUC 3 ali. Carinha bonita até. Valeu, obrigado, Adriano. Comprou like 33, então tá no gain, né? Fala, João Dias, beleza? Vambora, pessoal.
É, vocês fizeram parcial na frente. Vocês acham que eu não sei, pessoal? Ah, tô de olho em vocês. Né? Demorou pegar minha parcial porque vocês estavam zerando na frente. Tem problema não. Bom dia, o Delfute está em um grande triângulo no diário. Está caminhando para tocar o fundo. Deixa eu ver. Delfute tem um triângulo gigante, sim. Né? Mas está longe do fundo, tá? Porque eu traçaria o fundo por essas duas pernas aqui, ó. Tá bom? Tá bagunçado meu gráfico, hein? Quer saber de uma coisa? Pronto. Tá? Sem preguiça de retraçar. Tá? Tá longe. Por quê? Você não pode traçar aqui, né? Ó, você não pode traçar aqui não, tá? Porque isso aqui não é um fundo ainda, tá? Não é um fundo. Então não pode traçar ali, tá? Ou a não ser que você queira traçar um lá da pernada lá de baixo. Aí talvez, tá bom? Mas parece o quê? Uma bandeira de baixo querendo romper para baixo, dólar, tá? Vamos ver o índice lá. Vindo para o fechamento de gap, sentindo um pouco a região ali próximo ao ajuste. Vamos ver se isso daqui não é mais uma bandeirinha de alta para romper para cima de novo, tá? De repente pode ser. Valeu, Marcelo. Beleza. Bom dia, Mr. M. Pegou? Boa. Mas zerou na minha frente. Acho que eu não sei, né, Mr. M? Qual o segredo aí? Valeu, Gilson. Zero um tique a menos. Pessoal, eu vou começar a zerar um tique a menos do que eu falo, hein? Eu vou falar e vou zerar um tique a menos de um tique a menos de vocês. Quando a gente vai ver, a gente tá saindo 0 a 0, todo mundo. Tá todo mundo querendo sair antes do outro. Fala boa, Guilherme, bom dia. Fala Herman Luz. Fala Andresa, bom dia. Boa, pegou. Vamos lá, Pascoal, valeu. Quando chegar no 100K, eu vou vender. Boa. Se eu fosse querer vender, eu ia vender os 100 mil e 100 ali, 100 mil e 90 ali em cima, tá, Wesley? Operando com um contrato só. Calma aí, só um segundo. Boa, valeu, Ana. Quer fazer parcial, José Vitor? Eu entrei comprado em número de contratos pares, daí eu zerei uma parte ali, né? Então eu entrei com dois, zerei um e continuei comprado em um, tá? Então isso é realização parcial de lucro, tá bom? É você fazer uma parcial, mas chamar de parcial, tá? Então imagina que você entra com oito contratos, você zera quatro, ou não precisa nem zerar metade, pode zerar dois, pode zerar três, né? Ou você entra com 10, zera quatro, por exemplo, não tem um, né? Não precisa ser necessariamente 50% da mão, né? No geral se faz com 50% na mão, mas não necessariamente, tá? Fala, Tony Clay, bom dia. Tô vendido no 62 do dólar com um alvo no ajuste. Bom alvo, eu acho que o mercado tá até querendo retestar a região do 45, 48 lá, tá? A região dos 48, talvez. Não pegou sua parcial 940? Impossível. O mercado bateu até o 945. Chegou a ticar o 945, tá? Para passar e ticar o 945, a sua parcial teria que ter sido consumida no 940. Tá bom, Marcos? Se sua ordem tivesse apregoada na bolsa no 940, para o mercado ticar o 945, ele teria que ter consumido sua ordem no 940, Marcos. Agora, se foi no primeiro teste do 940, no primeiro teste, se você zerou depois, né, e não esperou chegar ao 945 aqui, porque ele testou 940 aqui nesse candle, aí você pode ter ficado na fila, porque a máxima foi o 940, e aí você pode ter ficado no final da fila, tá bom, Marcos? Mas depois que ele descansou, né, ele bateu 940, você pode ter ficado na fila, ele descansou e depois bateu 945, aí teria que ter pego de qualquer jeito. Tá? Teria que ter pego de qualquer jeito.
Alvo? Tô sem alvo, tá? Tô sem alvo. Um possível alvo seria aqui, ó, região dos 100.080, vai. Possível alvo. Não sei se eu quero deixar um alvo ali. Tá? Tava querendo trabalhar meio sem alvo. Tá bom? Pensando até subir junto com esses, com o high-low aqui, mas vou segurar um pouco, tá? Ok, obrigado. Olhando dava a impressão de estar mais embaixo, valeu. 100K tá calçado de lote. Tem um pouquinho, né? Tem um pouquinho sim, tá. Fala, Renier, beleza? Ah, o dólar indo lá embaixo, né? Boa. Valeu, Carlos. Bom dia, Fábio. Bom dia, Aparecida. Tá comprado no 830 com um lote só. Põe no bolso, cara. Ou você vem protegendo, né? Mas se ele romper essa região dos 950 para cima, tem espaço para ir até os 100 mil lá em cima, tá? Ou até os 100.100 lá. Tá bom? Agora a grande questão é: vamos ver se tem força para ir, tá? Fala, comecei recentemente a investir em RBR, Taesa e Ambev pela baixa volatilidade. Acha bom manter assim para. Fala, profissão. Pô, escolheu ótimas empresas. Eu acho que você começou bem. Começou investindo em empresas lucrativas, empresas aí que geram bons retornos para os acionistas, pagam bons dividendos. Eu acho que você começou pela direção certa, tá bom? Eu odeio, odeio não, né? Mas eu acho complicado. As pessoas que começam, por exemplo, investindo por OIBR, por exemplo, tá? Porque você pega uma empresa em recuperação judicial, vai pôr o dinheiro suado, sem conhecer muito de mercado, eu acho meio complicado fazer isso, tá? Calma aí que eu tô pensando em subir um pouco meu stop, mas tá entrando compra no cheio ainda, eu vou deixar lá embaixo, tá? Então acho legal, tá? Você investiu em boas empresas. Lembra, no mercado financeiro, músico, a gente tem diversos tipos de operações. Eu tenho operações de longo prazo, eu tenho operações mais de médio prazo, né? Eu tenho operações de curto prazo, como day trade, né? Então você tem que saber separar bem o tipo de investimento e o risco que você corre com cada investimento, tá? Para longo prazo, escolheu muito bem, mandou muito bem nas escolhas, tá? Boa, parabéns, Wilber. Boa, Danai. Não sei, Vandu. Que plataforma que você usa? Qual o preço que está negociando aí o seu índice? Estranho, tá? Você pode estar com uma plataforma aí que não faz ajuste, tá somando série histórica sem fazer ajuste, tá bom? E você tá numa série histórica tipo Winfoot e não fez o ajuste de um para o outro. Eu acho que é o único caso que poderia haver uma possível gap de alta aí, sei lá, por conta dos juros de uma série de um contrato futuro para o outro, tá? Mas todas as boas plataformas não fazem isso, tá, Vando? Fala, CSNA3, figura de xícara no diário. Opa, CSNA3. Eu não encararia como xícara, né? Mais como um arredondamento aqui, né? Se fosse uma xícara, esses topos aqui tinham que estar aqui, ó, né? Na mesma resistência. Então, seria um arredondamento com.
o cabo aqui embaixo. Como já rompeu, eu encaro como um segundo arredondamento, tá bom? Como um segundo arredondamento. A gente se indo embora, hein, pessoal? A gente se indo embora. Vou trazer o meu stop gain no 860, tá? 860 o meu stop gain, pessoal. Abaixo desse fundo aqui. Rompeu o topo, deixei abaixo do fundo, tá? E vamos embora. Começou a entrar algumas vendas mais fortes no cheio. Não gostei, mas vamos lá. Vamos lá, querendo ir embora, pessoal, querendo ir embora, tá? O dólar desabando, pessoal. O dólar desabando. Vamos ver se esse índice aí dá uma esticadona, né? Vamos ver. Áudio tá ficando ruim, Luciano? Acho que não, né? Nick, o meu gráfico abriu com gap de alta. Preciso ajustar o histórico. Então, não sei por que pode ser que esteja com gap de alta. Talvez vocês estejam olhando o input sem ajuste, né? Deixa eu tirar o ajuste gráfico aqui do input. Mas, pessoal, toma cuidado, tá? Que plataforma vocês estão usando para isso ter acontecido? Olha lá, único caso, né? O input sem ajuste de série histórica de juros, tá? Cuidado. Tá? Cuidado. Eu não faria a operação olhando esse gráfico. Quando o Nick passa a operação de rompimento, fica até mais tranquilo, porque se quiser que ele escolhe bem os rompimentos. Pô, Reine. Ultimamente eu tenho escolhido a dedo, né? Nos últimos rompimentos, acho que eu não tomei stop nenhum nos últimos 3 meses, acho. Fala Marcelo, fala Del, Adonai, beleza, bom dia. Nossa, eu tô bem atrasado no chat, pessoal. Bem atrasado mesmo. Vou dar uma corrida aqui porque eu tô muito atrasado. Boa. Qual a diferença do IndFut para o quê? Vamos lá. IndFut é o índice futuro, série histórica. Ele soma todos os contratos futuros e o IndFut é do cheio, tá? O IndFut é o contrato do mini índice que vence daqui 2 meses. Pô, Carlos, eu até tenho, né? Eu até tenho. Bom dia, Lenício. Fala, boa, Cláudio. Bom dia, Priscila. Qual valor é recomendado para ter na conta para entrar no leilão de abertura do mini para cada contrato? Eu de 500 a R$ 1.000, tá, Priscila? A margem mínima são R$ 40, mas eu aconselho ter de 500 a R$ 1.000. Como não zero os dois de uma vez, escolhe só um? Ah, isso daí é manipulação de plataforma, né? Depende da plataforma que você tá bom, José Vitor? Tá? Aí você tem que aprender a usar o software, né? Tá? Aí é só você colocar um e vender só um, né? Tá bom, José Vitor? Bom dia, Colmeia, beleza? Tem muita compra, vamos lá. Bom dia, André. Reentrada da parcial, difícil, tá, André? Difícil. Para comprar dois contratos na Max, basta escolher a quantidade e os stops. Eu tenho que colocar para o contrato individual ou quando eu coloco stop já irá. Se você selecionou dois, vai dois. Se você selecionou um, vai um, tá, José Francisco? Pessoal, quem tá dúvida com plataforma. Entra nos, né, principalmente do Max Trader ou das plataformas da Nelogica, entra no YouTube da Nelogica, no canal do YouTube da Nelogica, que você vai ter lá todos os vídeos tutoriais para vocês aprenderem a usar a plataforma, tá bom?
Estou operando profit para zerar parcial, tem que acertar na quantidade, pois eu não tenho atalho de zerar parcial. É, mas tem que fazer isso, JDC. Eu também não tenho atalho, tá? Eu também tenho que fazer na mão, tá? É, no Max Trader, como faço para zerar parcial? Por exemplo, estou comprado em 4, quero vender 2. É só você alterar a quantidade, pessoal. Vocês estão com muita dúvida de plataforma, dúvida básica de plataforma, tá? É, gastam 5 minutinhos e assistam os vídeos da Nelogica no YouTube, que tudo isso daí vai se resolver em 5 minutos, tá, pessoal? É, a minha também não pegou. Ah, então, deu fila, né? Deu fila, tá, Maurício? Comecei recentemente, já comentei sobre isso. Pessoal, estou muito atrasado no chat, então não precisa responder, repetir as perguntas, senão eu vou acabar lendo duas vezes, tá? Vambora. Qual o alvo? Eu estava pensando em zerar lá no 100.100, tá? Mas tá tão comprador que eu estou pensando até em carregar mais, tá bom? Pessoal, 895 meu stop gain, tá? Subi mais um pouquinho. 895 meu stop gain, tá? Eu operaria só um em Q, tá, José Vitor? O IM vence hoje, daqui a pouco ele perde total liquidez, você não consegue mais sair. Tá, pessoal? Vou pular umas mensagens que eu tô muito atrasado. De nada, músico, beleza. Ideia swing trade. É, lembra, essas empresas de longo... Se for investimento de longo prazo, às vezes não é swing trade, tá? É position ou buy and hold, tá, músico? Mas para swing trade, é... Você teria que ter uma boa entrada gráfica, tá? É, bom dia. Qual high-low você usa? High-low de 4, tá? Normalmente, Carlos. É... Opera o Inque, já falei. Vamos lá, o mercado indo. Eu tô pulando umas mensagens porque eu tô muito atrasado no chat, tá, pessoal? Meu stop gain tá no 895, tá? 895. R$ 300 o plano anual, Ignacio. R$ 300 o plano anual. Você paga uma vez pro ano todo, tá? Esse é o plano anual. E tem o mensal, que são R$ 60 por mês. É. Com isenção de corretagem, ou isenção de R$ 60 da mensalidade se você fizer R$ 60 de corretagem. Agora, o plano anual não tem esse plano de isenção. Tá, Ignacio? Então, dá uma olhadinha lá. Plano anual é uma coisa e plano mensal é outra. Carlos, por favor, se puder desligar o Caps, tá? Fiz a parcial só com o contrato. Será que dá para entrar de novo? Eu não entraria de novo, tá? Vamos lá. Valeu, Wesley. Show de bola, parabéns pelo trade, abraço. Trade Pro, verifica se o seu trade não faz o ajuste. Deveria fazer ajuste automático dos gráficos, pessoal, tá? Deveria fazer ajuste automático dos gráficos, tá? Eu não uso trade e acho estranho ele não fazer isso, tá? Acho estranho o trade não fazer isso. Não tenho montadora, não. Renan, não tem montadora, não, tá? CSN ainda tem espaço? Tem espaço, mas já tá um pouco. Tá um pouco esticado, tá? Eu tô bem atrasado no chat, teve muita mensagem, pessoal, e eu fiquei atrasado aqui, por isso eu tô pulando algumas que já não fazem mais sentido, tá? Você entrou com um contrato só, não tem como fazer parcial, porque não dá pra zerar metade de um contrato. Tá? Fala José Vitor, comprar agora eu não compro. Bom dia, Juliana. Bom dia, Robson. Bom dia, Evandro. Ah, eu pensaria em vender se eu não tivesse posicionado comprado. Como eu estou comprado, eu estou pensando de repente em ver se o mercado não estoura para cima essa região, tá? Boa, Colmeia, parabéns. Bom dia, tarde para comprar, tarde, já tarde para comprar, tá? Não opero Forex, estou em dúvida em que abre para trade, que horas? 5 para as 9 da manhã, tá, Guilherme? 5 para as 9 começa leilão de abertura.
Bom dia, estou pensando no dia inteiro. Pode chegar nos 100.500? Pode, existe possibilidade, sim. Não, o mercado já está testando os 100.500 pontos, não é nada para o índice, tá? Por que a pressão compradora no índice? Porque os grandes estavam vindo comprando muito, tá? Bom dia, trader. Bom dia, Vanessa. O que é e como funciona o leilão? O leilão é o momento de decisão do preço de abertura. O mercado fica semi-fechado, aceitando ordens de entrada, mas não deixa você não executar as ordens. Represa todas as ordens, faz o cálculo do preço teórico e daí o mercado abre depois, tá? Então o pessoal desativou, né, Adonai? Sei lá o que o pessoal fez no Trade Pro, tá? Vamos lá, o Ibov ainda não, né? O contrato futuro sim, o Ibov ainda não, tá, pessoal? O Ibovespa não bateu 100k de novo ainda não, tá? Bateu os 98 e pouco lá ontem. Ó, a máxima foi 98,985 ontem, tá? Ó, Itaú comprando índice, eu gosto, porque o Itaú tem atuação normalmente forte, mas o preço deu uma sentida. Vamos ver se ele volta a boletar. O Itaú costuma ser bem ativo no índice cheio. Vamos ver se ele vem para boletar mais aí nessa compra, tá? Martelo nos 10, invertido no mini. Não, não é martelo invertido. Se fosse, poderia ser uma tentativa de estrela cadente, mas eu não gosto porque ele não tá na região de resistência lá em cima, tá? Bom dia, Peterson, beleza? Tem dica de alavancagem? Não, eu só diria para você tomar cuidado com a alavancagem. Compra 99,97. Não, não compro mais, tá? Já tô comprado, só querendo carregar meu trade, mas eu não entraria de novo, não, tá? A princípio, não entraria de novo, não, tá? Que deu 100.030 JC Pro? O Ibov não deu, tá bom? Ó, a máxima do Ibov ontem foi 98,984,60. Não sei o que você tá vendo no Ibov, mas. O Ibovespa não bateu. O contrato futuro, sim. São coisas completamente diferentes. Contrato futuro e o índice Ibovespa, tá? Aliás, se você pegar Investing, tá falando. Máxima de ontem, 98,984,60. A máxima do Ibovespa de ontem no Investing também. Agora, se você estiver olhando Ibovespa futuros, contratos futuros, outra coisa. Índice Bovespa é uma coisa, contrato futuro é outra coisa. Beleza, pessoal. Boa, não tá ótimo, Giovanni. 200 pontos é dinheiro, né? Tá ótimo. Eu que tô ganancioso e querendo carregar para o possível rompimento da máxima de ontem, tá? A piada foi boa lá no fundo, pior que eu nem escutei, pessoal, mas pelo jeito foi boa. Topo duplo no de 5 no índice, não vejo topo duplo aqui não, tá? Não vejo topo duplo, tá? Ó, 895 meu stop gain, tá? 895 stop gain. Bom dia, Alexandre, seja bem-vindo. Se romper, não entro com compra, foi mal, André. Fala, Vitor, bom dia. Hoje o Ibovespa nem abriu, tá, JC Pro? Hoje o Ibovespa ainda nem tá sendo feito cálculo, porque o Ibovespa é feito com base no preço do mercado à vista, tá bom? E o mercado à vista não está aberto, JC Pro. Então, não sei porque você quer continuar batendo nessa tecla, mas o Ibov não bateu 100 mil nessa última pernada. Quem bateu foi o contrato futuro, tá bom? Então,
Porque a pressão vendedora no índice, eu vejo pressão compradora no índice. É, meu marido perdeu 80 mil em duas. Eita! É, alavancagem é uma benesse, mas também a pessoa tem que estar ciente dos riscos, né, Andressa? Espero que ele tenha aprendido. Você usa o modo de exibição do livro no clássico? Aqui sim, clássico, tá? Modo de exibição clássico, sim. Odeio o outro modo. Tá, o outro modo, o negócio fica tudo bagunçado, né? Isso daqui, ó. Tá? Mal consigo ler os números direito, me atrapalha essas barras no fundo, tá? Querendo formar uma bandeira no 5? Meio feinha, meio feinha. Né? Mas eu gostaria que ele voltasse a romper lá o topo, tá? Eu gostaria sim. Bom dia, Wellington. Beleza? De nada, Daniel. Sem problema. Sem problema. Para quem não tá comprado, vale vender o índice agora? Espero que não, Franklin. Eu tô comprado, querendo, esperando o mercado romper o topo, tá? Se eu achasse que de repente valesse inverter minha mão, aí eu, no mínimo, ou zeraria ou entraria vendido. Mas por enquanto, não. Eu ainda acho que ele pode vir testar topo lá em cima. O dólar querendo voltar lá na região do 5,3, 5,4. Vamos ver, tá? Ah, não. Eu, Neto, eu não uso o indicador de pressão do profit, tá bom? Por isso, se você está olhando o indicador de pressão do profit, eu estou fazendo minha leitura com base em tape reading, tá? É, são duas coisas diferentes, tá? Eu não uso o indicador de pressão porque, para mim, ele dá muito falso sinal, tá, Neto? Então, beleza. No profit pode até ter indicador de pressão vendedora, mas a princípio, para mim, o mercado está mais comprador do que vendedora, tá? Ó, acabou me tirando ali. Beleza? Acabou me tirando. Peguei um tradezinho, tá bom? Foi um bom trade. Vamos para a próxima agora. Vamos para a próxima, tá? Parece que o índice cansou um pouco, sim, parece sim, cansou um pouco, deu alguns sinais de 5 minutos ali, né? Uma cara meio de spinning top, tá? Deu uma cansada assim, tá? Vamos ver. É porque você se baseia no Chase, quem tem mais volume de dinheiro é o mini, porque os grandes institucionais muitas vezes boletam no Chase, tá? Mini tem muito volume de pessoa física, tá? E às vezes pessoa física com dinheiro, com margem de corretora baixa, que boleta grande, mas não necessariamente está montando uma posição mais forte, tá? Às vezes o cara só tá ali perdendo dinheiro e não montando uma posição mais forte de institucional, tá? Obrigado, Eric. Ficar de olho aí, então, 10h45. Obrigado pela informação. Fala, Paulo Rogério, bom dia. Fala, Neto. De nada, Franklin. Boa, Mário. Lucas, deletou os candles. Clica com o botão da direita. Bom, hein? Inserindo indicador de preço, tá bom, Lucas? Antigamente nem tinha esse daí. De tanto que as pessoas fizeram, eles adicionaram um botão aqui no Profit antigamente. Você inseria o indicador, você tinha que fechar e abrir outro gráfico, era mó rolo. Boa, Lenício. Valeu, obrigado pela informação, pessoal. Bom dia.
Vamos lá. Certo dizer que o mercado está com pouco volume para esperar os papéis? Sim, o volume deu uma baixada agora, talvez esperando a abertura do mercado à vista, tá? Vamos pegar uma no dólar, vamos lá. Ficar de olho nesse dólar aí. O dólar retomou forte para cima. O dólar tá animadão. Você aconselha entrar com no mínimo. Gilson, eu acho que se você conseguir operar com um contrato só, você ficaria muito melhor, tá bom? Eu acho que eu aconselharia começar com um contrato, tá? Mas óbvio que dois contratos para fazer parcial eu acho legal também, tá? Quanto você coloca de spread para stop? Tânia, eu utilizo o padrão do profit, eu acho que é 10 de stop offset, tá? Se não me engano, o padrão do profit, tá? Eu não mudo isso. Dólar buscando a máxima, querendo vir para buscar a máxima, sim, o dólar, tá? Vamos ver. No princípio entraram algumas compras, o mercado deu uma refugada lá no fundo e agora querendo voltar. Desculpe a pergunta de iniciante, mas se os compradores e vendedores do Shea e do Mini são diferentes, como que eles andam juntos? Não poderia ser diferente? Falando a Flávia, não precisa pedir desculpa pela pergunta. Eu sempre falo que ninguém nasceu sabendo sobre o mercado financeiro. Na verdade, eles andam juntos porque existem os robôs que fazem arbitragem entre o Shea e o Mini, fazendo com que eles andem juntos, tá bom? Então, quando um sai muito fora do preço do outro, os robôs ajustam esse valor, tá? Obrigado, Wallace, pela informação. 10h45 vai ter anúncio lá do pessoal do Banco Central, do Ministério da Economia, né? Alguma coisa assim, tá? Obrigado pela informação. Batendo fundo duplo. Em quem? Nos 15 minutos do dólar, você diz? O fundo duplo no dólar só se confirmaria rompendo o miolo lá, tá? Martelo invertido, um spinning top nos 15. Pessoal, martelo invertido é sinal de fundo, não de topo, tá? Pode ser um spinning top ou pode ser uma shooting star, uma estrela cadente, tá? Mas não martelo invertido, tá bom? O índice ainda é comprador para mim, pessoal. São dois ativos diferentes, tá, Donai? Não é o mesmo mercado, não, tá? São dois ativos diferentes com compradores e vendedores diferentes. Você comprar um, você não consegue zerar no outro, tá? Então, são ativos diferentes. Você usa algum site de notícias para ver as notícias do mercado? Gabriel, eu não gosto muito de me enviesar no mercado por notícias. Eu confesso que eu fico bem de fora das notícias, tá? Eu fico bem de fora das notícias e eu não gosto de me enviesar por questão de notícia aí, tá? Fala, Elber, beleza? MACD. Cara, tem bastante gente que usa o MACD. Eu, pessoalmente, nunca utilizei de forma mais extensa aí no day trade, tá? Principalmente no day trade. Mas tem muitos estudos sobre o MACD, tá bom, Carlos? Eu, pessoalmente, não uso. Tá? Eu não sou o cara para dizer se é confiável ou não. Nunca fiz um estudo aprofundado do MACD para te dizer isso, tá? Rola a bandeira de 5 no índice. Ah, meio feia, tá? Meio feia. Seria uma estrela cadente, né? Então, a estrela cadente é uma figura que tem um pavio longo, um corpo curto, lembrando ali uma estrela que está caindo, tá? O ideal é que não tenha pavio para baixo, que feche na mínima, né? Mas às vezes tem sempre vai ter o padrão perfeito aparecendo, tá? Mas tem essa cara aqui, tá bom? De nada, Ana Flávia. Valeu, Luiz. Bom dia, Bruno. É um bom ponto de entrada de novo no índice. Ah, por enquanto eu tô de fora. Tô aguardando a abertura do mercado à vista aí, tá? Tô aguardando a abertura do mercado à vista.
Beleza. Vamos lá. O dólar com uma carinha meio de bandeira, de alta. Vamos ver. Tem sempre mais travado. Índice Q, tá? Índice Q, daí. Você vai ver que o M já tem muito baixa liquidez. Se você for ver os lotes aqui, ó, lote 14, 50, 60, tá? O Q já tem mais liquidez. E daqui a pouco o M vai morrer, tá bom? Daqui a pouco o M vai morrer, tá? Se você for ver o J, olha como que ele ficou no final do último dia, tá? Ele começa a morrer, tá? Depois da tarde ali, à tarde ele já começa a morrer e aí fica ruim de operar, tá? Então já vamos operar o Q, já operei o Q, todas as operações foram no Q, tá? Fala, bom dia, Roberto, beleza? Croton. Crote 3, a princípio querendo retomar, pode ser uma bandeirinha de alta querendo retomar para cima. Via Varejo 3, Anderson, Via Varejo 3 aqui deu um sinal meio estranho no dia de ontem, hoje querendo abrir com gap de alta. Tá? Ficar de olho aí em Via Varejo 3. Tá bom? Vambora, o COI no índice, no minuto, não vejo o COI não, tá? O COI, não vejo o COI. O COI é a figura de fundo, a gente tá em região de topo, não só do dia, como do movimento de alta, tá? No Profit Chart da Nelogica, no Estratégia, você deixa em tickets? Ah, tanto faz, tá? Eu uso por ticks porque eu acho mais fácil calcular meu stop, minha parcial, meu alvo por ticks. Mas se você quiser fazer a mesma coisa e calcular em percentual, isso daí é pessoal. Isso daí é só como você vai calcular e vai como vai preencher isso daí. Tá? Tanto faz, né? A questão é do percentual, é que conforme o contrato do índice muda, o percentual vai mudar também, né? O percentual vai mudar a quantidade de ticks, tá? Sim, é válido, Marques. Não tem problema nenhum operar o M, tá? Você só corre um maior risco, tem baixa liquidez e depois à tarde o mercado morre, só isso. Não, não. Dólar não muda, Dai. Vencimento do dólar é só mensal, tá? Raia Drogasil rompeu aqui uma antiga LTB bonita, tá? Com uma cara de continuar para cima, tá? Fleury. Bonita, voltou ali para uma região de congestão, querendo testar talvez a região lá dos R$ 23 lá em cima, tá? Boa ação. BRFS3 com cara de ter feito uma região de fundo aqui, tá bom? Subiu forte, descansou com cara de estar montando uma região de fundo. O índice mais travado aí. Bom dia, Bruno. Beleza? Fala, Cíntia. Hoje, meu primeiro dia na sala. Não tenho nenhuma noção de bolsa. Poderia me indicar qual caminho percorrer? Vamos lá, Cíntia. Existem alguns bons textos sobre bolsa de valores no site da B3. Tá bom? A gente tem alguns vídeos educacionais aí no nosso canal da Nova Futura. Tá? Recomendo primeiro você ler aí sobre o que que é buy and hold, né? Investimento de longo prazo, o que que é buy and hold, o que é position trade, o que é swing trade, o que é day trade, tá? Eu acho que você entender essas macros de forma, as macro formas de se investir em bolsa de valores e de se operar na bolsa, eu acho que é legal, tá? Tem um triângulo no mini índice. Só se foram bem pequenininhos, tá? Não gosto de triângulos, muito mais os pequenininhos, tá?
Então, acho que esse seria um bom caminho, tá? Sim, já tem vários vídeos no nosso canal falando sobre bolsa, dando aí também o caminho, tá? Mas eu recomendaria você entender o que que é buy and hold, o que é position trade, o que é swing trade, tá? Bom dia, Jairo. Fala, bom dia. Porque essa discrepância do M para o Q, Eduardo, eu já falei algumas vezes, mas quando a gente opera um contrato futuro do índice, a gente está especulando sobre o preço no vencimento do contrato, tá, Eduardo? Então, o vencimento do contrato é daqui 2 meses, certo? Durante 2 meses eu tenho juros embutidos, tá? Ninguém aceitaria receber lá daqui 2 meses um valor que não tivesse juros, tá? Tem live sim, Cabum, tem live. Fala, Gilson, desculpa a minha ignorância também se você já respondeu, mas por que se trocou o índice hoje? Algumas pessoas ainda continuam operando no anterior. Se... Ah, não sei por que o pessoal opera, Gilson, às vezes para zerar uma posição, para entrar no novo, tá? Então tem gente que faz rolagem. Então, por exemplo, ele está comprado no antigo e ele quer continuar comprado para daqui 2 meses, ele tem que vender o antigo para recomprar o novo, tá? Para fazer a rolagem. Então, pode ser isso, tá bom? Para fazer a rolagem, ou pode ser que muita gente que não percebeu. Que mudou, né? É um mini índice, pessoal. Tem muita pessoa física, tá? Tem muita pessoa física. Então pode ter muito disso também. Valeu, Cintia. A princípio tava comprador, mas começaram a entrar boletadas mais fortes, tá? O mercado caindo, o Bradesco veio agredindo, a Genial veio agredindo forte na venda. A princípio, o mercado deu uma sentida nessa região de topo, mas no geral, eu ainda acredito no mercado comprador, tá? No geral, tá? O que é um topo duplo é um fundo duplo, é uma figura de reversão. Tá difícil achar aqui, faz tempo que eu não lembro de um topo duplo, um fundo duplo, mas é uma figura de reversão onde o mercado para duas vezes no mesmo ponto e rompe, fazendo uma cara de M ou de W, tá bom? Ele faz uma cara de M ou de W. Como colocar agressor no Times and Trades? Tem que ver se o seu, se a sua plataforma possibilita colocar agressor no Times and Trades, tá bom? Sem problema, Gilson. Pet 4, desculpa, Roberto. Eu não sei se eu não, confesso que eu não lembro. Pet 4 querendo retomar para cima dentro desse canal. É ficar de olho no dia se ele vai continuar esse zigue-zague ascendente. Tá? A princípio já deu uma esticadinha aí. Tá? Obrigado, Daniel. Fico feliz. Pessoal, quem puder deixar o like aí, eu agradeço, tá? Quem puder deixar o likezão, eu agradeço. Fala, Eduardo. De nada. Não tem problema, Eduardo. Não tem problema nenhum. O dólar que acompanha. Na verdade, o dólar é o dólar e o índice é o índice daí, tá? Ninguém tem que acompanhar ninguém. São dois ativos completamente diferentes, tá bom? Ninguém tem que acompanhar ninguém, tá? Mas o índice é o Q e o dólar é o M, tá? É o N de navio, tá? N de navio daí. O índice escorregou, voltou, ó, Bradesco comprando. Vamos ver. É possível fazer day trade na PDG? Sempre é, Rafael, tá? Não sei se é a melhor empresa, mas sempre é possível fazer, tá? Você pode falar. Tinha o análise técnica do Flávio Lemos, tá? Tem o livro Trading the Zone do Mark Douglas. Esses são os dois que eu mais falo, não sei se eram esses, tá, Estela? Quais indicadores? Pouquíssimos indicadores. Eu tenho na tela média móvel exponencial de 13, de 34, VWAP e ajuste. São esses quatro indicadores que eu tenho.
tá? Mas 90% das minhas decisões são baseadas em price action ou em leitura de fluxo, tá? Ou leitura de fluxo. Os candles do índice 15 minutos marcam? Não, a princípio não vejo reversão, não. Tá? Valeu, obrigado, Nunay. Bom dia, cheguei agora. Índice WinQ19, Iago. Bom dia, Fagulha, M. Dias. M. Dias, querendo retomar para cima, gap de alta, sentiu região de fundo, tá brigado aqui, né? Mas pode estar querendo subir aí, M. Dias, tá? O índice querendo dar uma escorregada. Valeu. Obrigado pelo like. Não, não vejo compra no índice agora, nem no dólar. Eu tô aguardando, tá? Não uso banda de Bollinger para day trade, tá, Alessandra? Tem gente que usa. Eu, pessoalmente, não uso banda de Bollinger para day trade, tá? Valeu, Rafael. Vamos lá. Abertura do mercado à vista, né? O mercado acaba rabiscando nesse horário, tá? O mercado acaba assim rabiscando nesse horário. Pode comprar o índice, fechar o candle. Cara, o índice está querendo retomar para cima a princípio, tá? Vamos ver se tem força ou não. Por enquanto não vejo, tá? Por enquanto não vejo. Ah, Alessandra, eu não tenho um estudo extenso sobre banda de Bollinger. Eu nunca usei direito banda de Bollinger no day trade, tá? Muito mais por conta disso, tá? Não é nada que eu não acho que não funcione, etc, tá? Obrigado, Flávio. Eu dou uma olhada, tá? Eu dou uma olhada sim. Eu confesso que hoje eu acabei não conseguindo olhar o meu e-mail de manhã. Assim que eu sair da live, eu dou uma olhadinha, tá bom? Possível alargamento no índice. Eu tive rompimento de topo e rompimento de fundo aqui, sim, possível alargamento do índice, tá? Bom dia, Eduardo, beleza? Sula 11. Sula 11, o mercado sentiu a região de topo, tá querendo escorregar um pouquinho mais forte. Tá, é isso que eu vejo. Obrigado, Cintia. Corretora Nova Futura, tá bom, obviamente, tá? Plataforma, eu gosto do Profit Pro, mas para quem está começando, o Max Trader eu acho que é uma boa opção, tá? Max Trader é sim uma boa opção. Via Varejo 3, a princípio ali. Brigando naquela região, mas querendo abrir com gap de baixa. Importante, via varejo 3, tá? O índice querendo voltando para testar a máxima, comprador o índice aí, tá? Eu sei que são completamente, mas geralmente quando. Não, sim. Geralmente sim, né? Mas são completamente diferentes. Tá? Entre os em 5, eu prefiro os em 5, tá? Eu prefiro os em 5, tá bom?
O mercado rabiscando bastante. Com a ajuda sua do Rosa da Bruninha, estou numa sequência vencedora. Boa, Rafael, parabéns, parabéns. Belo resultado aí. O que acha de opções binárias? Acho uma furada, Gabriel. Não é um mercado autorizado no Brasil, não é um mercado regulamentado pela CVM, você não tem amparo legal, tá? Eu acho uma furada, tá bom? Alguma entrada no índice? Por enquanto eu não vejo nada. O mercado rabiscando por conta da abertura, tá? Por enquanto eu não vejo nada. Tá? Por enquanto rabiscando muito por conta da abertura aí. Ó, o índice brigando. Brigando bastante o índice aí. A doleta se segurando aqui numa região mais brigada, tá? Se segurando mais brigada. Opção binária não é a mesma coisa que Forex, não. Forex é uma coisa, opção binária é outra, tá? Tá fazendo banca na IQ para começar a operar no menino. Espero que não seja a opção binária, tá bom, Emerson? Vai falar às 10, parece que vai falar às 10h45, tá bom? Parece que vai falar às 10h45. Vamos ver. Dólar ali meio brigado na região da VWAP. Isso daqui não é volume, chama livro visual, tá? Livro visual ou book visual. É o book colocado de forma visual aí na tela, tá? Livro visual ou book visual. Não vejo ponto de entrada, não. Para ver varejo. Ver varejo escorregou muito forte, né? Abriu com gap de baixa. Não vejo ponto de entrada, tá? Nada, Glender. Boa, parabéns. Não, mas a opção binária você não tem amparo legal nenhum, né, tal, Emerson, tá? Não é autorizado pela CVM, é um mercado aí que você tem um risco enorme de estar participando dele. Eu não recomendo. Por que não operar mini índice numa corretora autorizada pela legislação brasileira? Numa corretora ali auditada pela CVM, pelo Banco Central, dentro da nossa legislação, tá? Não vejo por que você não operar de forma legal dentro do nosso mercado, tá? Sim, é o livro de ofertas plotado de forma visual na tela, tá? É o livro de ofertas plotado de forma visual na tela. Tá comprado no mini 990. Você acha que eu deveria esperar o momento de entrada ou seguro? Vamos ver o índice. Ó. 990. Tá mal comprado, hein? Ah, a princípio o mercado está tentando romper a região dos 100 mil lá para cima. Vamos ver se tem força. Ainda não fechou nenhum candle melhor ali acima dos 100 mil, né? Tá? Mas a princípio ainda está tentando. Eu ficaria de olho, ainda está tentando. Tá? Boa. Ah, Emerson, mas R$ 40 é a margem mínima do mini índice na corretora, né? Com a ajuda de vocês, finalmente vou sair do Meta. Finalmente, canal, fico feliz aí.
É só aba negócio, aba original, tá? Não tem configuração nenhuma. É aba ordem original, não tem configuração nenhuma, não tem filtro, não tem nada, tá? É, beleza. Na verdade, eu olho os tempos gráficos de 5, de 10, de 15, eu não me limito, só um minuto não, tá bom? Não uso o Flashchart, não. Eu vou até agora, 10h20, tá, Guilherme? 10h20 é o meu horário. Não, não falei que é uma loteria, Paulo. Eu falei que não é regulamentado pela CVM, tá, Paulo? É, não falei isso que você falou. Eu falei que opções binárias não são regulamentadas pela CVM, não é uma entidade aí legislada pelas nossas leis, tá? As opções binárias fogem do sistema financeiro nacional e fogem do controle da alçada da CVM, do Banco Central e etc. Tá? Então, não fala que eu falei algo que eu não falei. É, beleza, dólar, beleza. Indiquei 19, sim, indiquei, Maicon, tá? Spinning no índice. Uma tentativa de um spinning, sim, no índice. Tá, mas o mercado querendo continuar para cima, tá? O mercado ainda forte para cima, querendo continuar. É, beleza. Vamos ver. O mercado tá tentando continuar lá, tá? O princípio tentando continuar. Ah, entendi, Paulo, entendi. Não, é que acabei lendo o chat aí, talvez eu tenha lido errado, tá bom, Paulo? Mais tranquilo. Michael, eu faço leitura de fluxo, tá? Não só através dessa ferramenta, mas eu tenho várias ferramentas para fazer leitura de fluxo, tá? Bom dia. Poderia haver igual 4, igual 4, igual 4. A princípio, abrindo em gap de alta, querendo continuar ali para a região dos 7,10 e talvez lá para a região dos 7,65, tá? Ah, não, eu devo ter lido errado, tá bom, Davidson? Eu achei que ele tinha falado que eu achava que era uma loteria, não foi o que eu falei. Deu uma confusão na comunicação, né? Peço desculpas aí pela confusão. É, eu leio aqui zilhões de mensagens ao mesmo tempo, eu devo ter lido rápido e me deu essa impressão. Mas se não foi, tá tranquilo, tá bem em casa, tá? Até quantos contratos posso operar? No mini índice são R$ 40 de margem, tá? R$ 40 de margem. Tá bom? R$ 40 de margem. Vendem Petro para day trade? Princípio, só se perder a mínima, né? Princípio, por enquanto não vejo venda, não. Tá? Por enquanto não vejo venda, não. Vamos vender no 80 cents, você diz do índice. Por enquanto eu tô de fora. É uma mega resistência, mas já foi testar lá, né? Se tivesse feito a venda, teria que ter sido ali. Agora, se vier, ele pode vir com força para romper, tá? Bom dia, Tadeu. Podemos dizer que o índice está com tendência de alta? Sim, a princípio tendência de alta, né? Se eu tirar o zoom, ó, tendência de alta bem longa no índice, tá? Vale uma compra na máxima de spinning? Eu não gosto de fazer essa compra de rompimento, não, tá? Fala, Aventura, e beleza. Vambora. Tô de olho, tô olhando o índice, tá? Não vejo nada bonito para operar agora, tá bom? Por enquanto, não vejo nada tão bonito para operar agora.
É, porque a Nova Futura não coloca. Tadeu, na verdade, a margem mínima é quanto você precisa ter mínimo para operar um mini contrato, tá? É, eu já acho R$ 40 muito, na minha opinião pessoal, tá bom? Porque com R$ 40 você está operando um ativo de R$ 19 mil, né? A 100 mil você está operando um ativo de R$ 20 mil com R$ 40, tá? Você tem que estar ciente que a margem não é o preço do contrato. A margem é quanto você tem que ter para operar um contrato de R$ 20 mil. Então, se você coloca a margem muito baixa, o que acontece? As pessoas entram e quebram, perdem seu dinheiro de forma rápida. É isso que acontece, tá? E eu acho bacana a responsabilidade da Nova Futura de não abaixar muito a margem para não incentivar as pessoas a operarem grande sem ter o preparo e sem ter o amparo ali psicológico e financeiro, tá bom? Eu não compro rompendo 100 mil. O dólar lá querendo brigar, tá? Talvez querendo vir para um possível rompimento da região do 64 ali. Vamos ver, tá? Não, eu não começaria com R$ 40 no mini índice, tá, Emerson? Não começaria com R$ 40, não. Apesar de ser a margem mínima, eu acho um valor baixo para começar. Qualquer stop você pode ficar de fora, tá? SLC. Leilão, sim, mas eu fiquei de fora, tá, Santos? Mas minha leitura era de compra. SLC a princípio abrindo com gap de alta e brigando de lado, tá? Vale 3. Vale 3 a princípio, aí abriu com gap de alta, querendo continuar o seu movimento, tá? De nada, Santos. Bom dia, Joyce. Beleza? Como está o índice? O índice brigando na região dos 100 mil lá. Tá brigando bastante na região dos 100 mil. Ah, eu não gosto, tá? Pessoalmente, eu não gosto. Eu acho que incentiva as pessoas a operarem uma quantidade de contrato bem fora da realidade financeira dela, né? Está operando 100 mil reais com R$ 15? Eu não. Eu acho demais, tá? Eu acho demais, sinceramente. Quer dizer, se o índice andar 40 pontos, você é estopado, né? Tá bom? Imagina que a corretora pode estopar você 70% do valor da margem. Então, se você tem margem de R$ 15, com uma perda de R$ 10, a corretora pode estopar. R$ 10 no índice são 50 pontos. Então, imagina, você entra, anda 50 pontos, você perde ali o dinheiro que você tinha. É complicado, né? Tá? Fico até 10h20, tá, Giovanni? Na verdade, eu já até passei do meu horário, tá bom? Já até passei do meu horário. Vamos lá, beleza. Não vejo compra de crote, não. Vambora. Com R$ 200 você consegue operar 5 mini contratos, mas eu não acho aconselhável se você tiver só R$ 200 operar isso, tá? Beleza, Energias Brasil sentindo região de suporte, tá? Pessoal, já deu meu horário. Queria agradecer aí a presença de vocês, tá bom? Muito obrigado por mais um bom dia de trade. Tá, pegamos poucas operações, mas operações certeiras, operei até rompimento no dia de hoje, tá? Pegamos um trade no dólar que zerei curtíssimo com meio ponto e pegamos ali um trade no índice que andou mais, foi um trade bacana, peguei aí a alta do índice num rompimento aqui no meio do caminho que chegou a andar bem, tá bom? Então, muito obrigado mais uma vez. Queria agradecer, peço desculpas aí pela correria do chat, tá? Mas foi bacana. Conseguimos fazer aí boas operações, tá? Beleza, beleza. Deixa eu dar uma pulada em algumas mensagens. Eu acho R$ 500 por contrato um ótimo valor, tá? Se operamos um contrato de 20 mil com uma margem de 40, quem cobra o resto? Na verdade, não cobre, você está trabalhando alavancada, né? É, porque na verdade você só precisa pagar a diferença
da compra e venda, tá? Como é um contrato futuro, Ana Flávia, o que que você está falando? Você está falando que você está comprando um contrato e se obrigando a revender esse contrato lá no futuro. Então, lá no futuro, eles só vão querer saber. Lá no futuro, eles só vão querer saber se a diferença entre a compra e a venda, né? E, na verdade, o ajuste é feito todo dia, tá? Então, você, exatamente por ser um mercado de contrato futuro, você ter comprado e prometido revender lá no futuro, você só precisa da diferença. Imagina que você compra um carro prometendo que você vai revender o carro daqui a 3 meses para o mesmo dono, né? Então, daqui 3 meses vai ter uma depreciação do carro, você vai ter que pagar uma diferença ali de uso do carro dos 3 meses. Então, por mais que o carro valha, por exemplo, 20 mil reais, você não vai precisar ter os 20 mil, porque o dono sabe que depois você vai revender para ele, tá? Basicamente, essa é a ideia, tá? Beleza, pessoal? Então, queria agradecer mais uma vez. Muito obrigado. Desculpa se ficou aí alguma mensagem aí. Desculpa se ficou alguma mensagem sem responder, mas queria agradecer muito aí. Queria agradecer muito o dia de hoje. Foi um dia bem legal, tá? Muito obrigado. E eu volto aí a falar para vocês, quem quiser, pessoal, eu tenho aí um centro de treinamento para traders com Ross, aonde a gente dá treinamento prático e presencial, beleza? Se alguém tiver interesse aí num treinamento prático e presencial, só entrar em contato com a gente aí através desse e-mail ou através aí do site, tá bom? Que a gente volta a se falar. Um grande abraço a todos, muito obrigado pelo dia de hoje e vamos lá, time. Um grande abraço, fui. Alô, alô. Fala, galera, beleza? Deixa eu ver se minha tela tá por aí. Tudo certo. Fala, pessoal. Muito bom dia a todos. Quem fala aqui é o Ross. Seguimos dessa. Me dê um alô. Se tá tudo certinho com áudio, com vídeo, a gente segue aí. Beleza? Um baita dia pra todo mundo aí. Bora lá. Fala, Valmir. Bom dia, Carlos, Paulo, Caquinho. E aí, Emerson, Sidney, Peterson, Roberto, Roger, Pedro, Juliano, Gilberto. Não sei se é João ou Johan. Fala, João. Luiz, Breno, Ana Flávia, irmãos, Marcos, Misael, Giovanni, Cabum, Johan, Karina, Junqueira. Fala, Thiago Kozer, Saulo Linhares, Wener, beleza, bom dia. Fala, Bêbado, bom dia. JDC, Pascoal, Sagat, Laércio, Jonathan, Daniel, Paulo, Lucas. Tá rápido esse chat hoje, hein? Fala, Antônio, Alessandro, Peterson, valeu, obrigado. Fala. Bora lá, pessoal. Roberto, Wilber, Luiz, Wilton. Fala, Gilmar, outro Gilmar, Diogo, Cíntia, Fabrício, João, Leandro, Seschini. Boa, bora lá, Rafael. Mas se a gente pega alguma coisa aí, é Tony, Rafael, fala René, Max, Ademir, tá rápido, com nem todo mundo aí. Fala Mr. M, Jonathan, KC Cardoso, Pedro, Hugo, Ademir. Onde saímos do Loss? Boa, Gilson. Boa, Lobão. E aí, bom dia. Fala Kátia, Luiz, Roosevelt, Bernardo, bora pro game. Então segue lá, pessoal. Ibov, lá beirando os 99K, resistência de topo histórico, com todo leitura de que vai tentar. Renovar essa máxima aí, não sei se hoje, amanhã ou depois. Série nova hoje, índice Q no dia de hoje. Temos uma tendênciazinha de alta em andamento. E agora? Fala Christian, Henrique, Luciano, Pércio da Trevisan, Dalton, André, Tassi, Trend Zone, Freire, Dai, Kátia, beleza? Galera, todo mundo por aí. Já chega no like, pessoal. Fala Christian, o em Q. Por que o INQ estava em 100K e o INM em 900K? Foi a mesma pergunta que me fizeram ontem, né? Totalmente pertinente. Porque o INM, ele encerra hoje, tá certo? O INQ, ele tem além da questão da carteira teórica do Ibovespa embutida nele, ele tem aí os juros, tá certo? Então, tem ainda os juros acrescidos que leva aí a ter um valor superior, tá certo? Então, eu tenho um movimentinho lateral meio chato agora, tá certo? Vindo de um contexto aí mais altista, alguns sinais ali de cansaço, de fraqueza já aconteceram. Estou atento aí à tentativa de romper para cima.
Até porque seria a favor, né? Acho que a venda boa, ela já foi um pouquinho antes aí, eventualmente deu entrar, boa, digamos assim, isso pelo movimento que está dando, porque o índice está mais curtinho aqui no dia de hoje, tá certo? VEG indo embora, hein? Coisa linda. Aqui vai, Goal. Goal tá fazendo uma correçãozinha no dia de hoje. Tá no fechamento de ontem, né? Enfim, então, sem estresse aqui ainda. Se for um trade que você pegou no suporte para levar na primeira resistência, sobe stop ou põe no bolso. Se é um trade mais longo, né? Tenta levar. Gerdau, por exemplo, é um call nosso que a gente fez. Nós fizemos a saída ontem aqui próximo ao 14,70. A gente está comprado e peguei. Agora estou carregando esse stop aí pelo semanal, tá bom? Você pode tentar fazer um paralelo aí, né, em Gerdau igual. E eu estou seguindo esse trade aí com vocês, tá certo? O dólar, vamos ver. O dólar enroscou ali depois aí de um movimento mais de volatilidade na abertura, tá certo? Sentiu aí a região de mínima de ontem aí como suporte e emplaca aí um bom repique. Tem aqui uma possível bandeira de alta dentro do movimento, mais com cara de flâmula do que de bandeira, mas tentando aí forçar para buscar a região de máxima do dia. Tá certo? Tá bem enroscado aqui já. Aí mais de meia hora já, tá certo? Em algum momento isso aí deve ser rompido ou pode ser rompido. E aí define um lado, a tendência é de baixa, tá? Mas essa perna no fim do dia de ontem aí deu uma espichadinha. No diário, o dólar tem uma cara feia de bandeira de baixo, mas por enquanto aí segurando, como se fosse fazer uma espécie de fundo duplo, tá certo? Vamos lá. Já vejo, pessoal, a posição daqui a pouquinho, tá? O índice, pessoal, tentando romper para baixo aí aquela possível estrutural, ainda tá de lado. Essa linha de baixo, ela tá solta aqui, tá certo? Ela tá um pouco perdida. Por que ela tá perdida? Se fosse para eu deixar ela, tem que ser num fundo, teria que estar traçado aqui, ó. Tá certo? Já vejo papéis, dá só um segundinho, tá, gente? O que tem bom para swing? Vamos ver. Vamos ver. Eu costumo ver swing trade no fim do dia, tá? Vou ver rápido esses papéis aí que vocês estão. B3, SA3 bem esticada. Eu acho que é hora de pensar aí. Entradas já foram aqui, tem um canal de alta, eu pensaria em protegendo os ganhos, tá bom? Petrobras para day trade. Vamos ver ela aqui, ó. Tem estoque de petróleo hoje 11h30. Vou esperar até lá, mas a princípio fazendo um pullback de tendência de alta. Um gap meio feio aí na abertura. O petróleo estava embaixo. Tem a carinha de ilha de reversão aqui nessa Petro. Tá certo? Nos 5 minutos ali. Mas já em cima de um bom suporte aí. Fleury tá no movimento baixista mais longo, né? O movimento recente é de repique. Então a tendência primária é de baixo, a secundária é de lado e a terciária tentando aí começar a emplacar para cima, tá bom? Mas também tem um movimento ainda mais lateral, sinal de ontem aí de fraqueza, tá certo? Não tá numa resistência muito forte, mas tá numa resistência intermediária ali. Ponto de cobertura, Luan, é o quanto falta para você chegar no 0 a 0. Se tiver para frente, quanto falta você tem de lucro em pontos para ficar no 0 a 0? Se tiver para trás, quanto falta para você recuperar? Croton, testando resistência dentro de congestão. Se conseguir romper isso aqui, tem bom espaço aí para subir, tá? Mas tem uma formação estrutural e tá na zona de resistência. Se eu tivesse comprado, meu stop era abaixo da mínima da semana passada. E Paraná, papapá, Raia Drogasil. Estamos comprados, parcial feita ontem, só subindo stop, tá bom? Alvo 77, depois 81. Sul América. Papel em tendência primária, secundária e terciária de alta, perdeu a mínima da semana passada, um candlezinho meio de dúvida. Vamos ver, sinal de fraqueza, mas acabou de fazer um rompimento de resistência, a tendência aqui ainda é de alta. Tem um canalzinho aí, certo? Tem muito para fazer não. Acho que as entradas boas já foram para longo prazo, tendência de alta. Acho sempre bom trabalhar aí com limites de stop, enfim. Essa perda mínima da semana passada não é muito positivo, tá bom? Dependendo do ponto de compra, dá para segurar, se não, se foi para pegar um trade aí, mas como você falou que para longo prazo, acho que tem um sinal de fraqueza, mas ainda nada que inviabilize a tendência. O dólar rompe aquele triângulo para baixo e está dentro daquele movimento lateral. Vamos ver se vai deixar um pavio aqui ou se vai conseguir confirmar e lá buscar a mínima a favor da tendência, tá certo? O índice também estourando para baixo.
Por nada, por nada. É, Jonathan, as plataformas têm que pedir lá pelo chat, tá? É o melhor jeito aí para você fazer. Anin, bastante gente falando de Anin esses dias aí. O alvo imediato é na resistência aqui de cima, mas se romper essa consolidação, vem um bom rally para cima aí, tá certo? É, me parece que é isso que ela quer fazer. Minerva, BIF 13, enroscada, querendo aí agora mirar no suporte. Não tem muito para fazer aqui, como eu falei. Quando fez a primeira pernada para baixo, imaginei que ele ia ficar num contexto lateral e assim ficou, tá certo? Não vejo entrada aí. Vamos ver o índice lá. O índice está fazendo uma correçãozinha, né? Tá tentando romper a tendência ainda de alta. Tá sentindo um pouquinho aqui dessa região. Esta linha eu vou tirar daqui por enquanto. Eu quero ver se ele marca um fundo aqui para poder retraçar essa minha linha. Eu vou ficar atento aí a essa zona de suporte, tá certo? Essa região é de suporte dos 700, tá? Só que eu tô vendo o mercado bater um pouquinho ali. O índice está um pouquinho rápido. Eu vou esperar um pouquinho, algum sinal aí. Fala, Rafael, me dá um help. Ontem, 9.8925, uma corretora estava comprando mais de 500 contratos no dia, dali subiu e não voltou. Eu estava na LT. Ah, faz parte da vida. O que você quer saber? Hoje, essa mesma corretora vendeu agora mais 300, 305. Ah, difícil, né? Pegar uma boletada de um player, né? E ver a mesma corretora, às vezes ela está fazendo um trade dela lá, tá certo? Mas não necessariamente vai dar um lado, mas você pegou um fluxo, tanto de um de compra e um de venda, né? Foi isso aí. Segura um pouquinho a mão aí, pessoal. Vamos lá. Tô vendo aí ele tentar testar o ponto de pivô. Essa aí tá em cima do ponto de pivô, tá, gente? O índice. Tá com alguma venda. Apareceram algumas comprinhas agora aí. Ele não me deixa entrar no gráfico menor, porque deve estar atualizando a plataforma, Bruno. Ele deve estar atualizando o intraday, tá bom? Dá sim, com certeza, Rafael, dá sim, tá? Croton já vi, o Rosco tá aqui, Anderson já vejo CSN para você, tá? Já vejo stop, já vejo sim, Leandro. A Vale, vejo lá. Vale 3, estou comprado nela de ontem, meu stop está no 47,78. Se for para day trade, se tiver comprado para day trade, já era para ter zerado, tá certo? Para a posição aí, eu tô segurando, tá? Comprei ontem aí. Vamos ver se ela consegue estourar. Então, se for para a posição e meu stop tá lá abaixo do 47,80, eu poderia trade, acho que já era para ter zerado aí, tá certo? CSN. CSN fazendo uma correção ali depois de tocar a resistência de ontem, me parece que vai querer fazer um cup and handle, alguma coisa assim, tá? O índice tentando se engraçar ali numa regiãozinha de suporte. Eu tenho vontade de comprar aí, tá, gente? Vamos ver, pessoal. Se fechar esse candle assim, eu vou tentar comprar, tá? Vou colocar uma compra aqui já no 735. E uma no fechamento do candle aí. Vamos ver se pega. Se ela for lá estourar para resistência, eu vou abortar, tá? Vou deixar uma no 770, a outra no 725. Meu stop fica ali embaixo, tá? Vou com a mão pequena. Contrato novo. O mercado não está com tanta liquidez assim. Eu vou com a mão mais leve, tá? Esse livro de ofertas da direita é esse book visual na lateral direita. Ah, eu uso mais para ver onde tem liquidez, tá? Uso mais para ver onde tem liquidez aí.
Pois é, foi por pouco ali. O que aconteceu com Via Varejo? Vamos ver, VVR3. Ah, gap. Ela tá cheia de gap aqui, né? Essa bagunça aqui. Ela tá forte esse papel aí nos últimos dias, mas deu uma enroscada aí. Na última semana, tá? Mas veio de uma alta bem forte, tá testando uma zona de resistência importante. Rompimento dessa região aí pode dar outro ralizinho. Tá bom? Já deu alargamento, JFA, agora ele está fazendo a estrutural, né? Tá certo? Subiu um pouquinho aí na minha compra. Vamos ver. Stop é o mesmo, tá? Não vou com a mão muito grande, não. Está a favor do movimento prévio, é um movimento aí de estrutural, provavelmente. Eu não quero comprar muito acima do 800 aí, porque já começa a ficar, digamos, meio caro. E a ideia é tentar buscar ali a região lá de cima, tá? E eventualmente aí, né, caso ele vá para um rompimento aí. Deixei no 755 a outra, tá? Não, o movimento mais lindo do mundo, tá certo? Se estourar essa estrutural para baixo aí, pode ensaiar uma correção até LTA. Então, meu stop, por isso que ele fica curto aqui, um stop na casa aí dos 120 pontos. Com a mão menor, obviamente, tá certo? E vamos ver como que desenrola aí. Eu operar swing trade usando minha plataforma para deixar o stop. Nossa, não entendi muito bem, Léo. Só perguntei. Via Varejo, GPA vendeu o controle da Via Varejo, beleza. Boa, obrigado, Humberto. Notícia aí saindo. Hidrogazil foi embora. Vamos ver, Rodox. Peguei, não é gatilho, né? É entrada apregoada, não é ordem stop. Vamos ver se vai, tá, gente? Vamos ver. O VWAP tá lá no 880, então, de repente, ele pode dar uma testadinha por ali. Já vejo a Ninja, já vejo os papéis aí. 865 resistência? Com certeza, né? Região de VWAP, tá bom? Com certeza, região de 170 ali é o VWAP. Apesar dele estar no meio aí, com certeza é uma região. Pessoal, vou fazer o seguinte, eu vou deixar um aqui no 835. Vamos ver se ele vai deixar, tá? E vou deixar o meu stop um pouquinho mais alto, abaixo desse pavio aqui, ó, tá? Então, minha parcial no 835, com 55 pontos, e deixo meu stop aqui com 40 pontos, tá? Eu fico sem risco, vou tentar buscar o extremo superior ali, beleza? No meio do caminho aqui tem VWAP, tá certo? Mas vamos ver se ele se anima aí, tá bom? Já vou pegar mais um alvinho aí, provavelmente, de 190 pontos, vamos ver se ele vai conseguir aí lutar até a resistência, aí pegou. E agora a gente deixa o outro contratinho para romper. Quem não quiser, zera tudo na resistência, tá bom? Mas eu tô otimista, o juro tá em baixa, tem um filhote só, vamos ver se rompe, beleza? Stop gain para quem tem um contrato na entrada ou a um tick da entrada, tá bom? E vamos ver se vai. E se romper, é só correr para o abraço, tá bom? Não sei se rompe de prima, mas se romper, é só correr para o abraço, tá? Região de resistência aí sendo testada. Fala, Edu, beleza? Bom dia. Eu fiz a compra para swing da minha plataforma direto, um gráfico, eu juntei que eu fui zerado ontem no final do pregão e paguei uma taxa. Depende da corretora. Léo, você está operando aonde? Suporte sem incêndio é sempre vendas acima do 100k, com o novo momento. Só que você pode romper, né, Thomas?
Vamos ver. Falando em suporte de resistência, seria sempre vendas acima do 100K? Não acima, né? Se tiver resistência na memória de preço, sim. Tá bom? Mas eu pensaria em vender aonde eu tenho memória de preço. Tá certo? Acima do 100K, eu não tenho nem negociação nesse contrato. Tá certo? Então. Um tique da entrada, tá? Então, eu. Obviamente, eu sei que aqui é resistência, mais alto tem outros ímpares, mas eu não tenho negociação ali recente. Eu tenho um pouco atrás ali do input, tá certo? Só que ele é ajustado, não na casa ali do 102 e uns quebrados, 102,5 ali, tá certo? Mas você sempre venda. Você tem duas formas de entrar, né? Ah, não, né? Olha que esse candle feio que ele fez. Dá uma olhada no 5, tá? Stop gain tá um tique da entrada. Espero que não pegue. Tá com muita volatilidade. Não opera aqui no meio agora, tá, gente? O mercado tá um pouquinho rápido aí. Vamos ver. Se ele conseguir deixar esse pavio aqui voltar para romper a máxima desse candle verde, vai vir uma puxada boa, tá? Mas eu tô achando que ele vai ficar um tempinho aí nesse movimento lateral. Por essa é a formação que ele fez aqui agora. Tá bom? Isso, dá para usar sim, Thomas. Dá para usar os pontos de pivô, você está certo. Dá para usar elementos para cima, mas eu não tenho negociação. Ó, pegou esse topinho ali. Mas eu não tenho negociação, tá bom? Como operar um dia como hoje em grande volatilidade? Igual eu fiz aqui, comprando suporte e vendendo na resistência, tá certo? Eu gosto, volatilidade é boa. O que você tem que evitar é entrar em ponto ruim, porque se entrar em ponto ruim, você pode se colocar no calor muito rápido, tá certo? Boa, Bruno. Pegou 200 ali para ter o meta. Show de bola. Odontoprev, deixa eu dar uma olhadinha lá. Eu já vejo os calls aí também, tá, gente? Ah, que eu acho? Tá bonito demais, ó. Faltou volume, eu circulei ontem. Tem um ponto contra esse rompimento, que é o alargamento, tá certo? Mas falando de rompimento, tá muito bonito. Tá bom? Por que o alargamento é ruim? Porque ele pode deixar mais estrutural aí. Mas tá ali, tá até circulado, não é um papel tão líquido, mas tem boa liquidez e tá executando bom rompimento, tá bom? Boa, Marcelo. Boa, José. Valeu, Maria. Rosa, o Viab serve como suporte de resistência? Sim. É quando ele não tá do jeito que ele tá hoje. Quando ele tá de lado aqui, ó. Cadê ele? Ele perde um pouco da utilidade, tá vendo? O preço fica orbitando em volta dele, tá certo? Então não me agrada muito nesse contexto aí. Eu vou esperar sair daí, tá, gente? Eu vou esperar ele sair daí. Boa, Carlos. Valeu, galera. Vamos ver se a gente pega alguma. 885. Vendeu um pouco. Otávio, se tivesse vendido lá na resistência, sua venda não tá errada, mas se tivesse vendido na resistência, teria feito uma baita venda, né? Tá certo? Queria colocar uma vendinha embaixo desse candle verde aqui, mas vou ter que usar stop financeiro se eu fizesse trade aí, cara, porque tá com stop muito longo. E aqui é suporte, né? É, o código o quê, Fernanda? Essa compra eu já peguei, tá? Quem perguntou? Vinícius, já peguei essa compra aí, tá? Boa, cara. Comprar uma boa por semana, boa. Estou no simulador, fala Fabrício. Tentando entender o mercado, gosto de fazer seu curso, mas então não tem como. Uma pena, Fabrício, mas fica aqui com a gente costuma ensinar bastante aí também. Lógico, mercado aberto a coisa é muito mais rápida, tá bom? Quais ferramentas eu uso para leitura de fluxo? Principalmente essa aqui, ó, tá? Que fica aqui na tela, que é o time, o histórico de negócio, tá certo? Mas uso também os saldos, o Superdome para boletar e um pouquinho do livro de ofertas, tá? Mas e o Volumetric Price, talvez uma das ferramentas que eu mais gosto aí também. Valeu, Marcão, beleza. Por nada, Fernanda. O índice não consegue romper o ajuste. Nem testou, né? Testou uma vez só, na abertura. Mas eu tô atento, tá? Pessoal, vou deixar uma venda no 660, tá?
Tenta ver se ele rompe aí. É suporte, tá tentando romper com agressão de venda. Eu vou com apenas dois contratinhos. Vou deixar minha outra venda aqui no 810 para colocar um pouquinho mais alto ali, caso 775, perdão. E vou deixar o meu stop. Não gosto de trade de rompimento, mas está vindo com volume. Meu stop vai ficar financeiro no 835 se ele voltar para dentro aí dessa confusão toda aí. Tá bom? Testando suporte, tentando romper um pouco esticado. Tá tentando estourar ali uma mínima. Vou com a mão pequena, meu stop vai ficar de 110 pontos. Tá tentando romper o ajuste, vamos ver se ele vem. Tem alguém descendo o lote aqui para o 725. Eu não gosto de trade de rompimento, mas está com fluxo de venda. Agora voltou a compra aí. Vamos ver se o mercado vai reagir. O pessoal que vendeu aí continua enfiando para baixo, tá certo? Na região ali dos 600 é a abertura. Eu vou ficar atento a essa região aí, tá? Vou deixar uma parcial curta aqui no 630, meu stop é 685, tá bom? Não gosto de rompimento, gente, não adianta. Não gosto, tá? Aí, me tirou. Só deu um scalping aí. Vamos ver. Ainda não desisti desse trade, não, tá? Tô de olho essa zona aí. Vamos esperar fechar esse candle. Ainda vejo alguma vontade aí de venda, mas apareceram alguns caras comprando aí. Pois é, não gosto muito desse trade, mas tava com uma cara bonita, né? Deu só um scalpinzinho mequetrefe aí. Pois é, tá meio bagunçado o gráfico hoje, né? Vamos ver, testando aí a abertura. Vou deixar outra venda aqui no 685, tá? Vou esperar fechar esse candle aí, mas eu já vou. E vou deixar outra venda aqui em 765, tá? Meu stop total vai ficar 905. Série Q do dólar do índice, hein, gente? Série Q do índice. Boa, Paulo. Boa. Se assim tem escorregada boa. Tocou resistência ontem, já acelerou, tá? Vamos ver ali. Tô um pouco fominha, né? Vamos ver se não vai voltar de uma vez aí também, né? Nessa volatilidade doida aí. Vou deixar no 770 a outra, tá? Via Verde de Minas, comprado 99985, Wilber. Tá comprado mais lá em cima, hein? Não gosto dessa compra, né? Já tá muitos pontos para trás aí, tá 300 pontos para trás, tá num suportinho meio esquisito, tentando romper para baixo, devolvendo, ele tá um pouco rabiscado aí. Só vou trazer mais para cima aqui minha outra ordem, tá? 795 ali, ó. E não vou mexer no stop não, tá? Tem um pouquinho arrojado esse aí.
como que ele desenrola aí, tá? Por enquanto ainda não me agrada muito. Tem uns lotes lá no 540, eu não tava aqui, eu tive que acabar colocando na frente deles aqui, tá? Já vejo dolinha lá, tá? Vamos ver ali, tá? Se ele perder aí a região de suporte aqui, que já tentou ticar uma vez, eu posso pensar em descer ali o meu stop, tá? Mas por enquanto ele continua brigando com uma cara lateral, ele perdeu ali uma leitura que a gente tinha de estrutural para baixo. Lógico que sempre ele pode voltar, tentando vender esse pullback aí, tá? O pullback às vezes deixa pavio para cima. Se ele voltar e romper view up, ele desconfigura essa leitura que eu tenho, por isso eu stop, tá certo? Se ele correr ali, vou alongar o segundo alvo. Ó, parcial no bolo, não acredito. Ticou e deixou, hein? Ticou e deixou. Vai aí, parcial mais cedo, fazer o quê? Cancela a segunda entrada. Não acredito que ele fez isso comigo, deixou na fila ali. É, o stop agora vem para os 705, tá? Ó, eu vou deixar acima do candle, usar stop técnico aí, tá? Mesmo assim, sem risco, tá? A parcial foi aqui no 590. Era para ser no 45, mas ticou e me deixou. É, sacanagem, né? E olha, parece que tá com 1.000 lotes, né? Tá com um contrato ali no simulador, né? Então não tem câmera que fica vendo a gente. É, o mercado é esse mesmo. Os robôs entram onde tem liquidez, tá certo? E acontece isso aí, deixa num tique mesmo. Porque o mercado tá tão volátil hoje, um pouquinho de rolagem, um pouquinho de Guedes falando. É, não tá tão volátil, não. Ele tá um pouquinho rápido, mas veja, volatilidade é amplitude, tem 400 pontos, né? Tá muito não, só tá um pouquinho rápido, porque tem um pouco, tá com um pouco lote nas primeiras filas aí, mas não tá tão rápido assim não. Tá um pouco rapidinho, né? Mas não tá com tanta amplitude. Quem tiver com um lote só, stop é um tick da entrada ou na entrada, tá bom? Tá segurando na unha no suporte lá, hein? Vou trazer para 200, gente. Tentar buscar um alvo de 400 aí, 285. Entrou bastante venda ali em cima, pode dar. Tem um monte de suporte aqui, ó. Essa região do 500 é suporte, mas eu fiz minha parcial aí por aí, um pouquinho mais para cima, né? Vamos ver se rompe essa liquidez toda aí, tá bom? O Wilber tem sempre um stop, beleza. Posso começar a pensar em compras abaixo de pavios? Não. Quando rompe pavio, geralmente está rompendo. O pavio é uma zona de rejeição. Se rompe esse pavio é porque não rejeitou mais, tá bom? Eu não gosto de comprar embaixo de pavios, não. Tá bom? Não sei se é num contexto. Tentar trazer para uma leitura oposta aí. Tá vendo esse monte de pavio aqui em cima? Se rompe eles, eu não vendo mais. Estou pensando em compra, tá certo? É, basta virar de ponta cabeça. Então, tá aqui. Se eu tivesse vindo aqui para baixo, eu jamais colocaria uma compra aqui embaixo. Tá certo? Vai que vai, fi. É, boa, Alessandro. Ainda tem o gap. Exatamente. Tem um gapinho. Opa. Será que vai lá pro gap? Seria show de bola, né? LTA, gap. Vamos ver, deixa eu colocar os níveis aqui de suporte e resistência aqui. Eu não pus. Alexandre, por gentileza, evita só o caps lock, tá? É, você acha que isso pode influenciar a elevação das ações e ser um bom investimento a longo prazo? De qual empresa? Tá a fim de comprar qual? Netshoes? Ou Centauro?
Tem sinergia, obviamente, tá? Isso pode favorecer por fundamento, mas não compraria só por isso, não. Até porque não saiu o negócio ainda. É, bom do índice é que é barato os custos. Já o dólar, se for, é, mas o dólar dá mais dinheiro, né? É, se eu acho que vai romper o pivô do 475, eu não tenho esse pivô aí, não. Talvez seja outro pivô de outro cálculo, tá? É... Mas aqui tá cheio de loss. Se for pra sair aqui que eu saio, tá certo? Mas meu pivô tá aqui em cima. Talvez o outro pivô seu deve estar aqui embaixo, no 475. O que conta aí com. É o alternativo, né? Que usa ali quatro níveis de preço junto com a abertura. Então, abertura, fechamento, máximo e mínimo, divide por quatro, creio que seja esse. Eu uso aí o clássico. O outro funciona assim também. Eu sei que aqui é suporte, certo? E, ó, já refugou um pouquinho aí, tá? Deixou um leve pavio aqui porque encontrou alguma compra, certo? Não queria mexer muito nesse stop agora, mas né? Eu sei que tem gente que opera com só, vou deixar um tick da entrada, tá? Compra no 529? Não, aqui é região de suporte, mas eu estou vendido carregando meu alvo, tá? É, quebrou uma estrutural. É suporte por aqui, pode aí ter algum trabalhinho para vir romper essa região do 500, é a região de topo anterior e fundinho. Então pode brigar um pouco aí sim, tentar inclusive até fazer um pullback. Eventualmente pode até reverter também, tá certo? Vamos ver, ele tá bem enroscado, mas eu não quero dar muito espaço. Ele chegou a andar mais de 100 pontos, então eu fiz uma parcial e já desci o meu stop. E vou tentar ver se ele anda aí, tá certo? Se tivesse pego a outra venda junto ali, naquele pullback, teria dado aí um bom trade pra gente aí com preço médio um pouco mais alto, tá bom? Mas enfim. Beleza. É, mas o Ibov acho que não bateu ainda, né? Acho que bateu só o futuro, né? O Ibov ainda não bateu, né? No futuro não, não é que não vale, né? Até brinquei aqui na Onyx, não vale, mas, né? Então tem juro embutido de expectativa futura, não é muito aqui. O índice, o Ibovespa ainda não bateu, mas deve bater, tá bom? Vamos ver, por enquanto aí, tentando voltar um pouquinho, bater o 680 vai pegar o meu stop gain, a gente vai para a próxima, tá bom? Se ele não conseguir romper aqui, parar nesse ponto de pivô, estourar essa mínima, deve ter mais uma pernadinha, tá bom? Pois é, eu também não gosto muito não, viu, bêbado, porque o stop é longo geralmente, tá bom? É, vamos lá, USD Minas, o pessoal tinha pedido aí, vou dar um giro rápido, tendência aí, tentando virar para alto. Claramente mostra alguma dificuldade em romper a resistência. Tem um contexto de lateralidade. E esse repique aí que começou com um pivô de alta aí, a princípio, né? Tá descansando na resistência. Vamos ver como que acontece. Se montar uma bandeirinha e estourar, a gente pode buscar aquela resistência, as resistências lá de cima, tá certo? Não vejo um trade hoje aí, não, tá bom? É, para ações, não muito, já deu uma esticada as ações ali. JBS estava interessante no leilão. USD Minas Day Trade para venda. Tem uma cara de ilhota ali, né? Gap com gap, né? Fazendo um pullback agora. Está contra a tendência, né? Você poderia ficar atento a alguma resistência aqui de cima. Você tem aí a abertura. A região do 890 e a abertura, tá certo? Como zonas aí de resistência e o fechamento de gap, tá bom? Stop máximo de tudo isso aqui é longo lá acima do topo, tá bom? Se romper ali, tem que stopar qualquer tipo de venda de day trade aí, tá bom? Mas sim, gosto de pensar em venda de day trade por conta que o gap feio tá fazendo um pullback, entrando na zona de venda aí para quem opera um pouco mais curto, tá bom? É, BR Foods, BR Foods. BR Foods pegou outra entrada que a gente tinha feito um piercing ali. Meu stop está no 25,84, tá bom? Fez aí um pullback em cima de uma faixa relevante, colocou um sinal aí de retomada. Vamos ver se vai, tá
tá certo? Ainda tá nada muito resolvido. Vamos ver, tá bom? O índice ali tentando perder a mínima, tentando romper o suporte, mostra bastante dificuldade em romper esse suporte. Bom dia, Anísio. Fala, Henrique. Chegando lá, Enaut 3. Enaut. Papel que eu tô de olho, tá certo? Mas a minha compra que eu tinha ali nesse momento tá desconfigurando, eu vou retirá-la, tá certo? Tava com gatilho. Tá fazendo o que eu achei que poderia fazer, de vir testar aqui para dar mais uma ticada para baixo. Tem um campo em renda no semanal, mas que ainda não deu entrada. Eu estou aguardando. Só que pode virar um retângulo, se estourar a linha central e correr para baixo. Eu vou só aguardar, tá bom? Deixa eu ver aqui, Davidson, como que eu estou de delay, cara. Eu já te falo. Eu estou com 4 segundos, 5 segundos, tá? 4, 5 segundos. E eu estou com uma qualidade até que alta, não uso speed controle. Se estiver usando a internet da NET, creio que esteja aí o seu problema, tá bom? O dolinha, cadê o dólar? Ah, o dólar tá travadão de lado, vem de um movimento baixista, acho que ele tem mais espaço para cair, mas tá ali, ó, né? É uma bandeira do diário, do 60, dá para ver também, né? Com cara até de topo meio arredondado, tá testando faixa de suporte, eu acho que essa compra de suporte boa, ela já foi mais cedo aí, e agora o que eu vejo é o dólar tentando, a princípio, vir testar a zona de suporte de baixo, tá bom? Rossi, eu coloco uma ordem de compra em 50 contratos, pego 25 de uma corretora e outros 25 de outra, eu pago duas corretagens ou apenas uma? Não, Lucas, os mini contratos você paga por contrato, tá bom? Não importa de que corretora você pega ou não, você paga por contrato, não é por ordem executada como funciona com as ações. Ó, entrando uma vendinha da ativa no índice ali, apesar de estar no suporte, me dá uma vontade de continuar no trade aí, tá certo? E eu vou continuar. É um ponto de suporte, a gente já havia comentado sobre isso. Tem vários níveis de suporte. Esse aqui é onde eu vou tentar carregar como alfa, tá certo? E tá com cara de que vem, tá certo? Ah, melhor. Aqui em São Paulo eu tive problema com alguns, principalmente com a NET. Tem um problema com a NET. Um dia eu posso contar até num off-topic aí pra vocês. Mas tive uma saga com a NET nesse ano que vocês não têm ideia. Mas a Vivo, cara, não é o melhor serviço do mundo, mas em questão de velocidade e estabilidade é o melhor que a gente tem aí. Tô ganhando vou ganhar um FII mensal aí pra... Não, mas é que a gente precisa de velocidade para operar, né, gente? Tá certo? Cada vez mais a velocidade faz diferença e com o tempo eu acho que isso vai se tornar cada vez mais importante, tá certo? Pensar aí na velocidade. E a gente, vamos ver se vem de novo o fluxo aí. Porto Seguro, vamos ver. PSS A3. Ah, tá com um gráfico feio, né? Um gráfico lateral, com um cara meio de oco ali em formação. A tendência ainda é de alta primária, secundária de lado e a terciária de baixa. Não vejo um trade aqui, tá enrolado numa resistência intermediária aí, mas não tenho uma opinião aí, nem para comprar nem para vender. Aqui eu ficaria de fora. Se eu tivesse no trade na venda lá de cima ou daqui, eu ficaria atento se rompesse essa região. Se eu tivesse comprado, meu stop máximo é abaixo do suporte, eu iria subindo ele, tá bom? Fala, Comé, tô aprendendo a fazer com fibra ótica rural. Caraca, aí sim, né? Fibra ótica funciona bem, né? GVT eu não uso, tá? O meu estopou? Como que estopou, Marubim? O meu stop tá um tick da entrada ali, ó. Não mexe nele, tá? Tá no 680, tá bom? Eu não voltou lá no meio de 5 mais nenhuma vez, tá bom? O meu deixei um tick da entrada ou na entrada. Gol. Falei ontem, Gol demonstra cansaço, fazendo o padrão de três candles ali que indica esgotamento. Se eu tô comprado ou põe no bolso, eu substop. Dá até a vontadinha de vender, mas um ativo que tá tão forte assim, eu prefiro só proteger ganhos da compra, tá certo? Não vejo nada para fazer hoje a não ser proteger a operação, tá certo? O dólar.
Será que vai refugar? A princípio, o dólar índice caindo, né? O dólar no fundo e o índice no topo, tá certo? Mas ambos dando uma caidinha aí. E funciona bem como é? É rápido e tudo mais? A ativa tá agressiva na venda ali, né? Ô, Guilherme, parabéns aí. É, aqui estou com fibra 100 mega. Aí vai bem, né? Aqui no escritório 300 e a gente vai com 5 aí. Segundo, 6. Eu uso internet mesmo, móvel. Quando... Ah, do telefone vai mais rápido, o pessoal já falou. Se um dia o dólar vale uma compra no suporte, ou melhor, numa venda na perda dos 45. Tem que ver como é que chega lá no suporte, tá? Gosto de pensar numa compra aqui embaixo. Gosto, né? Nessa faixa de suporte. Mas eu esperaria o esgotar fluxo, ou inverter, ou algum sinal, mesmo que fosse de gráfico aí, para pegar essa compra. Se romper para baixo, aí eu vou avaliar para um possível pullback, tá? Mas está na zona de suporte aqui, ó. A gente olha o dólar num duo, Klabin 11, KLBN 11. Ah, a gente já tá no trade, tá praticamente no preço que a gente entrou, tá certo? Entrei aí nessa semana, na segunda-feira. É, não evoluiu, o stop é trade de suporte, tá? Martelinho em suporte, um outside candle, vamos ver se ele consegue aí dar uma repicada, tá bom? É, fala Mário Bin. Ah, net 35 tá lascado, tá bom? Gol 4, acabei de ver. E aí? Não sai daí agora, né? Ativa continua ativa, né? Batendo, ela que tá dando ritmo aí, ó. É a segunda maior vendida já. É, a princípio, insistindo bastante na venda. Morgan Stanley assumiu a ponta da venda aí. Tá um pouco mais quietinho agora, mas tem algumas vendas dele aqui também, ó. De 30, mas claramente a ativa que está mais agressiva agora aí. Vamos ver se vai. Tá no suporte, tá com uma baita dificuldade para passar daí. Acho que tá claro para todos, né? Olha. Tá muito perto do suporte, pessoal. Vou descer meu stop, tá bom? Deixar um stop aí de pouco menos 90 pontos, né? E vou trazer, tá? É uma carinha meio de spinning top, então. Pertinente, lógico que ele pode só beliscar e voltar, mas se ele belisca e volta para um pullback mais amplo ali, pode prejudicar a gente, tá? Tem alguns lotes aqui, eu pensei até deixar acima desses lotes aqui, ó, no 615, usando, para quem perguntou para que eu uso o livro visual, tá aí, essa é uma utilidade dele, tá? Eu tenho lote aqui até o 610, lógico que tá com cara de blefe, mas pelo menos tem uma score de book aí, para a gente trazer o nosso stop gain, tá? Quem tá satisfeito, zero aí com 150 pontos e beleza. Tá certo? Ainda acho que ele tem mais uma pernadinha para baixo para fazer. Pô, tá bom demais como é. 2 milissegundos não é o perfeito, mas tá bom, né? Se não romper a vela do 15, é compra. É, pode ser, pode ser. Cuidado, né? A ativa tá vendendo bem, sim. Faz sentido, querendo fechar com o spinning. Eu não gosto da saída que fez lá de cima. Mas sim. É uma possibilidade. Vamos ver. Tá devendo um pullbackzinho, né, do rompimento que fez. Quando ele tá com uma carinha meio de deriva, eu queria ver se ele fazia aí a terceira perna até pelo menos os 400 aqui. Tá certo? Ó, voltou rápido. O lote ficou ali, ó. Tiraram. Consumiu um pedaço, tiraram o restante. Vamos ver aí se vai entrar a venda agora. O ideal é que entrasse um lote aqui embaixo de mim, com venda mais forte. Tá, mas acho que vai tentar voltar ali. É, stop gain acionado, bora para a próxima. Gol 4, já analisei, tá, gente? Ó, acabei de falar de gol. Tendência de alta, primária, secundária e terciária com sinal de esgotamento lá em cima, tá bom? Ou sobe stop, eu ponho no bolso. Gerdau. Estamos comprados em Gerdau, parcial feita ontem, próximo da máxima. Tá tentando reverter uma tendência terciária de baixa, um movimento mais longo. Ele é lateral, como se fosse um grande triângulo. Fizemos parcial ontem, nosso stop subiu para o 13,68 e eu quero levar lá para a região próxima aos 15,90, 16. Talvez até um eventual rompimento, tá bom? Boa, como é? Falei, vou falar pro Nick aqui. Eu vou falar para ele ler ali. Muito bom, obrigado, cara.
Bezerro vai te dar muito dinheiro, então. Você não usa mais o tempo de 1 ou 2 minutos? É, uso às vezes, tá, Bruno? O que acontece é que o pessoal às vezes não consegue muito acompanhar, enfim. Então, até mudei um pouquinho meu estilo de operar. Ó, o Dolinho querendo romper o suporte ali. É, para poder adequar aí, tá bom? A sala e tudo mais. Mas o 2 eu uso sim, bastante, tá? Tava nele agora há pouco aí. Fechando como? Uma carinha meio de doji ali, certo? Não fechou ainda, faltam uns segundos. Mas testando aí bastante a zona de suporte, uma carinha meio de spinning. É, vamos ver se vai tentar repicar um pouquinho ou se vem no fechamento da candle aí tomar, do candle tomar pressão de venda. Só vou deixar uma venda aqui embaixo desse suporte, tá? No 470, aí se perder esse candle, eu vou fazer uma venda com a mão bem pequenininha, com o stop acima do pavio, tá? Como se fosse uma single bar aí, tá? Já vigou, beleza. Já vejo via varejo. Ah, quem atua no simulado, suas quantidades de ações influenciam no mercado? Não, não. Simulado não, né? É, deixa eu ver. Lotes grandes, por exemplo, dos mini contas. Não entendi. Quem atua no simulado, suas quantidades de ações influenciam no mercado? Não, porque o simulado é simulado, né? Beleza. É, já vejo via varejo PetroRio, já vejo. Ó, desconfigurou a leitura que eu queria ali, já cancelei, tá? O dólar pesou, né? Estourando o mínimo ali. Vamos lá, deixa eu ver esses papéis aí antes. Vou pegar mais uma. Via Varejo. Bem travadão na região de resistência de um canal de alta. Montou um range amplo aqui. Esse papel está com bastante volatilidade. Uns 11% aí. Operar aqui no meio não é a boa. Não sei o que vai fazer day trade, tá certo? Mas para swing trade não é muito bom. Ou está comprado subindo stop. Ou está pensando em entrar se romper isso aqui. Algum sinal de entrada para algum dos lados, tá certo? PetroRio corrigindo em tendência de alta. Corrigindo aí num canalzinho, tá certo? A gente já havia desenhado há bastante tempo. No semanal começa a chegar em pontos aí que começa, que eu estava esperando algum sinal do mercado, tá certo? Vamos acompanhar, vamos esperar um pouquinho aí para ver se ele dá algum sinal. Papel que eu quero eventualmente tentar operar pelo semanal, tá certo? Não faço nada ainda. Dólar entregou. Sanepar, Rumo, ui, vários papéis aí. Rumo, tendência de alta, tem uma bandeirinha ali, é, possibilidade de operar essa bandeira, tá bom? Ainda não rompeu, mas está tentando. Costa, como colocar a venda em vermelho e compra em verde? Já aparece, família, já te coloco lá. É, Rumo, YouTube. YouTube também com bandeira, tentando aí reverter sua tendência terciária, já estourou uma bandeirinha e está querendo desenhar outra, tá bom? Essa bandeirinha aí rompendo para cima, pode buscar o topo lá histórico, tá certo? É, em que ponto você acha que seria uma boa compra para o dólar? Cuidado, o dólar está pesado, cuidado para operar contra a tendência. Eu já posso até falar. Sanepar enroscado no meio de uma consolidação. Eu refuguei a compra lá da base do alargamento. Agora está aqui no meio. Não tem muito o que fazer, tá? Esperar como que vai ficar o contexto desse movimento lateral, se vai romper, se não vai, você vai ficar nos extremos. Aqui no meio eu não faço nada. Se alguém está comprado, de repente subir o stop aí pelo semanal é uma boa, tá bom? O índice, pessoal, tentando ganhar força. O dólar, para quem está pensando em compra, muito cuidado, tá bom? Tá chegando aí num suporte do 40. Que é um ponto de pivô, número redondo, mas bem esticado, ó.
sem referência, ele rompeu ali um topinho arredondado. E eu priorizaria operações de venda de pullback aqui, ó, tá bom? Compra, dá para fazer, mas vai estar na contramão da porradaria aí, tá bom? Rumo para swing, já acabei de falar. Paulo tem a bandeirinha de alta. Boa, Daniel. Ah, VEG tá lindo. Eu falei, esse aqui é trade para segurar, gente, tá? Falei quando eu peguei, ó lá. Olha a VEG que tá fazendo. Olha o que ela tá fazendo. Rompendo os 20. Eu falei, se romper, se conseguir sustentar esse rompimento, pode esperar no 21, 22. Tá certo? Vai ser um mega trade. Falei que ia durar mais de um mês, tá certo? Mas vai rolar. Já tá um mês, né? A gente tá nesse trade. O índice voltando rápido, testando aí a região de rompimento em pullback. A tendência é primária e é de alta, tá certo? Tá bem claro aqui pra gente. O 15 fechou ali com spinning e rompeu a sua máxima. Vamos ver se vai conseguir romper toda essa liquidez aí de venda que tem no meio do caminho, mas tá muito forte aí, tá bom? Cuidado, vamos operar com calma, que ele tá muito forte. JBS, JBS S3, corrigindo tendência de alta. Deu uma travadona aqui, né? Espera sair daqui para swing trade. Para day trade também, porque tá meio travado, tá dando algum joguinho aí. É um papel que tem boa volatilidade, mas sem uma leitura boa para entrada. Tá muito forte para cima. Fez uma correção de 3 semanas. Vamos ver se vai continuar a sua tendência de alta aí. Não vejo entrada hoje. O índice, dando uma caminhadinha para testar como pullback. Qual que é o problema, né? Entrou muita compra aí, né? Tá certo? Vontade de vender, tá? Lembro sim. Ali era suporte, né? Era boa. Comprei lá, era boa. 490, 500. Eu ia pegar pelo spinzinho aqui do 8, mas meio piercing e tal, mas acabei refugando aí. Boa, Alexandre, beleza, é isso aí. Paulo Guedes está falando para influenciar o índice? Ah, pode. Pode sim. Pode sim. Eu acho que ele falar, ele vai falar coisa boa também, né? Vai tentar, pelo menos. É, boa, valeu, Pereira. É, o suporte é bem bacana, né? Lógico, movimentos de estresse aí pode gerar algum tipo de gargalo, se tiver muita gente, mas é bem difícil, pessoal. Além de ser bem solícito, costuma atender bem rápido. Single bar no 2, cuidado, né? Usar single bar no 2 com o VWAP acima. É sim, tá? Tem cara de uma, mas eu acho que é muito curto, né? Pra gente ficar pegando single bar em prazos muito curtos. Tá, mas. Mas bem curto, tá? Mas sim. Né? Cuidado com compra do dólar, tá? Tá pesado, tá esticado, mas como eu falei, tá com outro movimento do 60 do diário, tá bom? Deve repicar em algum momento. Vamos ver se até onde ele vai aí, tá?
Segredo, Wolverine. Só acho que tá na hora de pôr no bolso. O problema é que o dólar não acha fundo, né? É, o índice não pode voltar para retestar a máxima? Pode, pode. Mas por enquanto, pessoal, vou bater uma venda aí no 750. Pra cima ou pra baixo? Dólar? Eu não vi, não vi. Ela bateu e não foi? Vamos lá, então eu coloquei um lote aí no 750, ele está brigando por aí. Eu vou deixar o outro lote um pouco mais no alto. Caso ele vá buscar um pouco mais para cima ali, na região ali. Por que que eu estou fazendo? Porque o stop está longo, tá, gente? Tem que deixar acima do topo ali. Então, eu vou entrar com três contratos, entrei só com. Com um por enquanto. Meu stop vai ficar acima ali daquele paviozão. Stop tá longo, tá, gente? Tem muito o que fazer, pelo menos o inicial aí. Se ele volta aí tentando invadir um pouco mais. Duas leituras. Primeira delas, tá? Saiu, isso aqui é um pullback de alargamento estrutural. Vende no pullback com stop acima do pavio. Segundo, isso aqui é um canal de baixa em formação. Tá certo? Eu quero tentar achar a venda mais no alto ali com a galera, ó. Tá certo? Com o stop total ali acima dos pavios. Onde até pensar em compra se fosse começar a se romper. Tá bom? Falando na. Meu profit tá doido, travando muito. Inclusive, perdi dinheiro numa operação que nem registrou aqui. Tem contato para o chat, mas acho que estão travados também. Não entra. Olha, o meu tá ok. Vê se é o seu profit, tá com algum problema. Porque o meu tá ok. Eu tava até operando na real aí mais cedo e tava. Ok, tá certo? No chat você não conseguiu falar porque estava com espera. O que aconteceu? Ross, quase precisa sobre os fatos de Klein comprar as ações da Via Varejo 3. Vamos vender. VVR3. Não é algo interessante, tá certo? Independente disso. Quando alguém se desfaz de posição ou vende controle para alguém ou parte da sua posição, um grande player, o mercado muitas vezes encara de maneira negativa. Tá certo? Então, Ana, vê se. Às vezes, sabe o que vale a pena fazer? Tirar o profit e colocar ele de novo. Tá bom? Então, notícia ruim. Se eu tivesse comprado em Via Varejo, vamos lá, o que que eu faria? Meu stop é abaixo da mínima da semana passada. Eu não mudaria nada em relação à notícia. Se eu estivesse vendido, meu stop é acima da máxima da semana passada. Era isso que eu faria. Tá bom? Ah, entendi, Ana. Vê se eles te respondem lá então. Perdão não poder te ajudar um pouco mais, tá bom? Às vezes vale a pena até tirar e colocar de novo. Eu tive que fazer isso outro dia. IVVB11. Vamos lá, ETF do S&P. Se eu tivesse em carteira, manteria ou tiraria? Com o sinal de hoje, se fosse para curto prazo, eu tiraria. Para longo prazo, eu esperaria perder a mínima desse candle verde aqui, ó. Tá bom? Se fosse para desencarteirar. Porque se perder essa verde, pode correr aqui pro suporte, tá bom? Era o que eu faria aí. Dólar. Tentando um repique, tá bom? Deixou um martelinho por ali, foi até o 35. Se a gente olhar essa região aqui, é um ponto de pivô do gráfico diário.
tá certo? De suporte aqui embaixo, no 39,5. Ele segura um pouco por lá, deixa aí como se fosse um quase martelo e tenta um repique. Resistência imediata no 4,2, resistência bem forte ali na casa ali dos 47, 49, tá certo? Vamos ver o índice que está voltando rápido. Vou com a mão pequena, tá bom? O índice está forte. Pensando em inverter para compra lá em cima se for, tá? Ainda tem alguns lotes aqui. Parece um pullback do 60, mas pode ser um movimento lateral para estourar topo em bandeira, tá certo? Ó, entrou muita compra aí nessa última barra. Eu vou com a mão pequena, obviamente. Ó, meu stop está ali no 0,65. Está com muita força. Pelo menos a princípio parece que está com muita força. Vamos ver se vai testar isso aí como canal. E vai romper. Se romper, pessoal, deve vir uma estilingada para cima aí, tá? Vamos ver. A leitura de triângulo aí quebrada. Por enquanto, a leitura aqui é de canal, tá certo? Não gosto aí dessa volta um pouco mais rápida. Eu vou deixar aqui um lote no 855. Vou trabalhar com dois, tá? Gostei muito dessa volta aí, pessoal. Vou deixar outro lotinho aqui nessa região do 845. Meu stop vai vir total para 925, tá? Vou tirar o risco e tentar alongar esse trade agora. Tá muito volátil, tá certo? Não gostei muito da volatilidade que entrou. Ela entrou contra, não entrou a favor da minha posição. Por isso eu protejo mais rápido, tá certo? Meu stop já vem para cá. Se me tirar, eu saio com uma merrequinha aí, mas não gostei do jeito que ele voltou. Voltou muito rápido contra, tá certo? Meu stop vem a um tique da entrada, gente, tá bom? Paciência, não gostei do trade. Voltou, tá bom? Aí eu vou para a próxima. Não gostei dessa volta aí, do jeito que ela voltou, tá bom? Já vejo lá o petróleo, tá? Boa, parabéns, Breno. Isso aí. Eu já vou deixar uma compra aqui em cima, pessoal. Acima do bolo e meio. Vamos ver ali, no 100K, tá? Não gostei da volta, voltou com muito volume, muita força, Guedes falando, pode, ó, pegou o stop gain, e eu vou ficar atento aí à saída, o ajuste tá aqui, perdão. Se ele conseguir romper esse canalzinho e esses lotes, ele pode começar a ganhar força e tentar um movimento aí de volatilidade em busca dos 102, 101 mil, 104 mil pontos no prazo mais longo, tá bom? No prazo mais curto aí, 100 mil e 200, 100.100. Deixa eu ver, quando eu perguntei se não podia voltar na máxima, eu não tive coragem de comprar. Rodrigo, cara, eu sempre falo, sempre pode, cara, sempre pode, né? O mercado, ele é extremamente dinâmico, o índice, então, quando tem notícia, ele é muito dinâmico, tá certo? Já vejo Itaúsa, Itaúsa também tá bem parecido com Itaú, né? Sentiu a resistência, depois de tentar movimento baixista, reverteu, parou por aqui, tem uma carinha de bandeira de alta. Tá certo?
Para comprar, que tem que esperar romper, né? Se está comprado, stop pode ficar aqui embaixo. Se está vendido, stop tem que estar aqui em cima, tá, gente? Tem que estar aqui. Exatamente, Jackson. Às vezes a gente pega uns rompimentinhos um pouco diferentes, né? É, não gosto de rompimento, eu peguei um hoje, mas eu fico bem desconfortável. Esse aqui tá mais legal porque é a favor, né? Esse aqui eu gosto um pouco mais. É, tem ajuste, tem lote. Eu acho que deve ter bastante stop aqui para cima. Se ele romper essa região, ele pode dar uma bela de uma acelerada, tá certo? É, vamos lá, já vejo o petróleo. Itaúsa, já falei. Deixa eu ver aqui o petróleo. Não sei como é que veio, não acompanhei. Tá aqui. É, teve PC hoje, né? Nesse estoque de petróleo veio aí. Na verdade, tem mais petróleo, né? Tem mais estoque. Nossa, veio bem fora da projeção, bem fora. Será que vai? Vou até com lote menor aqui. Vou com dois, tá? Não gostei do sinal que ele deixou. No cinco. Pessoal, vou tirar minha ordem daqui, tá? Vou cancelar. Cancelei, tá, gente? Cancelei. Cancelei. Não gostei do fechamento do 5. Fez um enforcadinho no ajuste. Não gostei nem um pouco. Era para ter vendido ali, mas eu estou vendo força. O dólar tenta um repique com baita dificuldade. Parece que vai querer bandeirar, tá certo? Exatamente, Thiago, por isso que eu tirei, tá? Por isso que eu tirei. É, pode fazer topo duplo, pode, já fez ali um, mas não conseguiu acelerar. A gente pegou um pedaço dessa venda aí. Eu ia comprar, mas ele refugou e deixou enforcado. E aí, a mão tremeu aí. O sinal não foi. Tá com cara que vai tentar romper, mas o sinal que deixou realmente não foi favorável ao que eu estava buscando. Pessoal, vou deixar uma compra aqui em cima, no 175, acima da máxima ali, tá? É, tá com notícia, pode ter volatilidade. É, vou com a mão pequena, não vou com tudo isso, não. Dois. Vamos ver. Dependendo como fechar esses cinco aí, vou trazer a venda aqui para baixo, tá? Tô só esperando aí. Ó, deve ser um trade potencialmente rápido, hein, gente, tá? Vamos ver, tentando romper ali. Se ele refugar, tá trabalhando acima do ajuste agora. Se ele refugar esse rompimento e deixar um candle feio, eu vou subir um gatilho de venda aqui, ó. Tá? É, os caras, aquele lote chato que fica aí, né? De sempre. Ó, o Goldman começou a comprar no 100. Já veio de RBR, ó, tá entrando compra do Goldman aqui no 100, tá, gente? Na vontade já é de comprar antes. Pois é, Rafael, é o dia, né, cara? O mercado ele tá sendo favorável aí, o rompimento a favor, né? O Goldman deu outra, comprou mais um lote ali. Eu só vou comprar com ele, tá? Comprar um contrato com o Goldman. Vou deixar outro contrato para comprar aqui. No 970. Vamos ver se ele vai ter gás para romper. Tem junto com o fluxo, tá bom, gente? Vou deixar um stop aí. A princípio, um pouco mais baixo. O trade está muito mais pelo fluxo que qualquer outra coisa, tá, gente? Não gosto de comprar aí, tá certo? Mas estou vendo um player ele comprando com mais vontade. Deixei um gatilho lá no rompimento da máxima, que deve gerar volatilidade se romper ali.
Creio que deve ter alguns stops. Tem um player insistente na compra aqui, ó. Ele é o sexto maior comprado, tá comprando 100K. Vou comprar com ele, tá bom? Deixar o stop. Não vou comprar tão grande porque tá na resistência. Se romper, pode dar uma puxada interessante, tá bom? Vamos ver. Espero que ele continue atuando, né? A princípio ali parou um pouquinho de atuar. Alguns lotes pequenos entram. Vamos ver se ele está só colocando a cama aí para romper. Coisa um pouco mais branda, um pouco mais lenta aí. Vamos ver se vai. Um lotinho pequeno entrou. Muita resistência aí nessa. Muita venda nessa resistência, tá certo? Mas se romper, esses caras vão estopar. Já põe no bolso, hein? Olha, pulou minha ordem ali, hein? Não pegou meu gatilho, tá? O gatilho não pegou, pegou só a entrada de fluxo. E pegou alguém lá, né? A entrada, você viu que acionou, ficou apregoado e não entrou. Foi muito rápido, tá? Pulou minha ordem aí. Pegou só alguém lá na primeira entrada. Tá bom? A minha também pulou, tá bom, Paulo? Ali foi stop geral. A minha também pulou, tá, gente? Paciência. Pulou. Ah, mas fui com fluxo, né, gente? Peguei a primeira com o fluxo do Goldman aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, né? Quantas nós vamos esperar para romper, tá bom? Mas a primeira dava para pegar, hein, gente? O gatilho não deu, tá? É por isso que eu não gosto de trade de rompimento. A ordem entrou rápido. O problema é que a boletada foi tão grande que varreu tudo, tá certo? Mas a minha deu para pegar. A minha também, né? Paciência, tá bom? É por isso que eu não gosto de trade de rompimento, tá bom? Alvo, 101 mil pontos. Mas hoje, né? O alvo tem que ser mais curto, né, gente? Não dá para deixar tão longo. Tem um alvo lá, final, 11.300, 100.390, 11 mil. Tô louco. O gatilho pulou, Maurício. Boa, Rafael. Pulou, não tem jeito. Foi muito rápido, tá certo? Então, alvo aí na casa lá. Cadê? Ali, ó. 6.480 tem um pivô. 6.400 tem muito lote, tá bom? Uma pena ali. Boa, leva aí, Valmir. Boa, boa. Para quem pegou, show de bola. Vale bater outra compra então, tem que esperar voltar um pouquinho, tá bom? Boa. Tá bom, pessoal, uma pena, tá? Dólar. Querendo fazer outra perna, certo? Fez uma pernada forte. E tá embicando. Deve buscar aquele lote lá do 23, 25, tá? 25 tem lote ali, ó, e tem um ponto de pivô lá. Boa, Felipe. Foi bom o trade, né? Eu não gosto desse trade de rompimento, porque apesar de ser muito bons, porque a gente sabe que tem stop, o que acontece é isso às vezes, né? Vem alguém tomando a fila toda, o cara limpa o book, deixa a ordem pagando ali e a gente estoura, tá certo? Faz parte da vida, eu não gosto, mas... Pulou, pulou. Exatamente. Ali tem muita gente querendo comprar, muita gente querendo estopar, e aí foi embora. Tá bom. Boa, Maurício. Boa. 100 pontos dá alvo quase sempre. Boa. Boa, Felipe. Bom, tem que ir de um em um mesmo, Maurício. Alvo é 100.400, tá? Lógico que aqui deve ter dificuldade para passar, mas essa região de 100.400 aqui eu vejo como um bom alvo, tá bom? Comprar 99.675, quando você quiser, né, Luiz? Aí você vai subindo stop na mínima de cada barra, tá certo? Aí você conduz como você preferir aí. Aí eu deixaria o stop pelo menos abaixo dessa barra que tá rompendo aqui, ó. Boa, André, parabéns pela meta. Onde o Guedes está falando ao vivo? Ah, provavelmente nas todas as redes aí, mas para que nós vamos ouvir o Guedes da Minuti? Precisa? Não precisa, tá bom? Aí, João, o que aconteceu, João Sikorsky? Cara, alguém veio boletando a mercado ali, e aí o offset entrou, meu offset estava de 4 ticks, entrou acima e não pegou, tá certo? Ou seja, foi muito rápido mesmo. Paciência.
estratégia também. Se pegar, dar o obrigatório pelo movimento para fazer a galera estopar no calor. Ah, não, aí não pegou, tá? O meu tá de 15, aí não pegou, tá bom? Offset de 10 é bom? É bom. O meu tá até de 15, mas. Exatamente, pulou no simulador, exatamente. Porque foi muito rápido. Ali, pessoal, é isso, tá bom? O pior é que além de pular minha ordem, pegou meu stop gain que estava pregado acima. Mas aí tem que colocar só depois que quem entra compra, hein, Du? Cuidado. O movimento de volatilidade pode dar essa acontecer isso aí. Vale uma venda no dólar para pegar uns 50 pontos, Alessandro? Caramba, 50 pontos no dólar? Vou te falar. Acho que eu peguei uma vez um trade desse no dólar, foi semana passada, mas olha, eu espero jogar um tempinho e eu consegui pegar uma vez. E de day trade, né? Swing trade já peguei mais, mas de day trade peguei uma vez, tá bom? Eu acho que está sendo um pouco otimista demais em buscar alvos de 50 pontos no dólar, tá bom? Beleza, era uma compra comprei 250. Não, não compro agora o índice. Só se ele fizer pullback. Vou voltar pro diário lá. Ó, olha o movimento que ele tá fazendo. Quebrando aquele canalzinho, rompendo a bandeirinha que eu falei ontem, rompeu. Ou seja, para mim, o índice está vindo testar suas resistências mais altas históricas. Tá bom? WinKWDON, correto, Rony? 50 pontos é um pouco de. Ah, 5 pontos, aí sim, Ale, aí beleza, aí beleza. Mas olha, mesmo, lógico, dá vontade de vender, só que essa venda do 40, veja, ela já foi dada aqui para você, se fosse para pegar, tá bom? Foi aqui, ó, tá bom? Não que estaria errado você vender aqui ainda, mas o primeiro toque já foi, tá bom? Ele pode fazer um fundo duplo. Ou um triângulo descendente, né? O campo em renda baixista, tá bom? Eu acho que essa venda já foi. Se de repente ele vem aqui e dá um sinalzinho pra gente de que refugou, aí sim, tá bom? Se não, não gosta, tá bem esticado, ele pode estar tentando um repique aí do 15, tá vendo? É um pullback, tá certo? A região que foi rompida ali. Então, se fosse para vender, eu priorizaria uma venda mais alta, tá certo? E o índice continua, né? É uma pena. Esse trade aí vai andar, vai buscar os 100 mil aí, 390, 100.400. A questão é, por que que não entra agora comprando então? Onde vai pôr o stop? Tá certo? Exatamente, tá com a perna longa já, né? Vamos ver qual a próxima resistência do índice, 100.400. Venda no em que cuidado, Samuel, com venda sim. Se esticar, eu quero vender, mas com algum cuidado. Fala, Maicon, para fazer swing trade em contratos futuros é só não operar alavancado? Não, você vai estar também alavancado. A questão é que a margem era mais alta, tá bom? Na casa aí dos 5 mil reais para dólar e o próximo aí a é 4 mil para índice, tá bom? Não lembro de cabeça do índice. Do dólar é 4.900 e uns quebrados aí. Lojas Renner, esse papel tá lindo, né? Tá buscando o alvo aí. Primeiro alvo sendo atingido, 45,76. Tem espaço para subir, tá certo? Tem até uma outra bandeirinha. Tá bem interessante esse papel aí para continuar subindo, mas obviamente que a entrada já foi. Para quem tá aí com um bom percentual, acho prudente fazer aí uma. Realizar um pouquinho nessa região. Ah, tem bastante lote aqui no 45,80. Tá forte, ou você pode fazer o seguinte: você pode subir seu stop abaixo da mínima de hoje, tá? É uma outra opção. Você tá ali. Abrindo mão de 1,5% de risco, mais ou menos, de gain, mas melhor do que eventualmente aí ficar para trás, tá bom? Mas 6% acho um bom trade de swing trade. Eu colocaria alguma coisa no bolso, tá, Jonas? Maxion. Ah, esse papel tá bonito, né? Vem falando desse papel. Eu tô me segurando para não comprar. Ontem eu falei, tá fazendo aquela carinha que eu queria, tá rompendo ali a linha que eu deixei traçada.
Vamos ver, entradei. Ah, tá bem bonito, hein? O stop não tá muito curto, não, tá cabum, mas tá bonito esse rompimento. Comprar esse papel, hein? Vou deixar a compra aqui no 2017. Vamos ver se pega aí no decorrer do dia. Ah, isso aqui é swing trade, tá, gente? Não é day trade, não. É dois níveis possíveis de stop. Eu vou para um pouco menor do que o habitual, porque eu vou deixar um stop mais afastado inicialmente, tá certo? Possível ponto de stop abaixo deste fundo formado ou abaixo ali, obviamente, daquele suporte, tá certo? É, entrando na cansada. Que horas que eu volto? 3 e 2 e meia hoje, acho. 2 e 20. Acho que a Bruna não entra hoje. Volto 2 e 20. Não, a contra tendência dá para operar, né? É só saber estar tá consciente que está operando, não ficar insistindo, tá certo? Não ficar insistindo já tá bom. Como assim? Ficar fazendo preço médio contra a tendência, ficar fazendo besteira, certo? Dolinha estacionou ali, o índice tentando aí caminhar. A princípio é só um pullback, tá bom? Deixa eu deixar a tela limpa, porque essa aqui tá horrível. Não, não quero. Para vender, eu quero vender mais em cima, tá, gente? Seria bom comprar ações do Banco do Brasil para uns 3 anos? Nilson, não seria ruim, tá bom? Rafael, tá muito baixo. Vê se consegue aumentar um pouco aí. Vou aumentar um pouco mais aqui, mas foi um pouco mais baixo mesmo para poupar a voz. 100.120. Ah, Renato, já andou mais de 100 pontos. Eu não tomo mais stop, não. Meu stop ficaria na entrada um tiquezinho acima, dois tiques acima, tá bom? Mais para baixo, tá certo? Então, estou esperando 15, mas que foi rompido aí a região de resistência, foi, tá? Vamos ver se faz um pullback. Se estourado uma vez, aí paciência, tá bom? Mas eu queria ver se eu pegava um pullbackzinho aí. Boa, vendeu bem, Brena. Legal, João. Ficamos felizes aí. Uma shooting star no 5. Vamos ver se é uma shooting. É uma shootingzinha assim. Não no seu melhor configuração, mas sim. É para ter um pouco mais de pavio. Mas sim, tá bom? Mas acabou de. Acontece sim, é uma cara de chute, mas acabou de romper. Tá com cara de single bar, tá? Eu vou fazer o seguinte: tem pouco tempo pra eu sair, mas eu vou deixar uma compra no acima dela, tá bom? Tela preta? Opa, então espera. Então espera. Trollada, cancela. Não vou fazer nada, cancela tudo então lá, tá? Deixa eu colocar a tela aqui. Vamos ver se consigo colocar. Vamos ver se agora vai de novo aí. Acho que não, né? Me dê 2 segundos aí. O YouTube me deu uma trollada. Um sinal, né? Pra eu entrar naquele trade. Dá 2 segundos aí, tá? Vai cair um pouquinho a tela, mas. Vamos lá, deixa eu ver se voltou aí. Vamos ver, vamos ver.
Ah, se a fibra não tivesse com nada, vocês não estariam me ouvindo, né? Isso aí é YouTube mesmo. É, não entrou, hein? Tá só com o áudio, né? Tá rolando o áudio? O áudio tá, né, pessoal? Tá só a sala. É, tava tudo bem aqui até agora, né? Tá com a tela preta ainda, né? Eu vou tentar mais uma vez. Reiniciar, senão a gente começa a live nova aí e já segue com ela, tá? Me dê um segundinho aí. Fala pessoal, não entra, né? Vamos ver aí se eu consigo mais uma vez aí. Nada, né? A tela não entra, tá só com o áudio, né, gente? Pessoal, vou abrir a live nova. Eu vou antecipar um pouquinho ela. Eu vou colocar o link aí, tá? É. Isso no silêncio, ó, se não abrir a outra, pessoal, a gente dá um tempinho e a hora que voltar a gente volta, tá bom? Eu vou colocar o link da nova aí. Vai ter que embedar lá, vou colocar o link aqui, ó, tá? Tá aí, ó, eu vou começar outra live. É, coloquei mais uma vez, tá bom? É, então, se deu outro problema, aí é a questão do YouTube mesmo, né, Alex? Então, se continuar travado, a gente deixa aí, no gelo e quando voltar a gente retoma. Certo? Mas eu vou encerrar a outra live lá. Já vejo vocês lá, pessoal. Até daqui a pouco, tá? Valeu. Perdão aí pelo inconveniente.